Nesses dias cheios de confusão, nessas noites de tristeza e dor, quando toda nação em angústia está, gemendo sem ver solução, desde os dias de Adão ouço Jesus pago foi ser feliz, ó ser então feliz, feliz. Cada erro que tu cometeste foi pago pela graça de Deus, o Senhor. Ser então feliz, feliz. Lá na prisão Jesus esperando estar, e apesar de te ver abatido e seus olhos mostrarem temor, vem Jesus com ternura e te abraça e diz com amor. Desesperados que da morte em fuga estão, problemas sempre encontrarás para resolver. A vitória, no entanto, terás. Não há enfermidade ou luta que te possa de Deus afastar, ó Senhor. Durante esse trimestre, nós estamos estudando sobre o santuário, como nós já pudemos visualizar. Sobre esse tema. Eu faço esse trabalho diariamente e eu fico feliz pelo convite que me foi feito para estar aqui. É só colocar do lado, né? Esse mousezinho do lado, ele muda o slide, é isso? Ok. E eu vou começar essa mensagem pedindo que a igreja abra a Bíblia
em um versículo muito conhecido. Aqui. Ah, já achei. Ali. São João 14, versículo 1. Vocês vão ter hoje um outro foco sobre esse versículo da Bíblia, tão conhecido de todo o povo cristão. O que está escrito ali, irmãos? Vamos ler em voz alta. Não se turbe, credes em Deus. Eu vou me prender à primeira frase ali, a primeira parte da frase. Não se turbe o vosso coração. Você, quando lê isso, você muitas vezes não se atenta, mas o que significa a palavra turba? Alguém já procurou no dicionário? O que é turba? Pode procurar. Coloca no Google aí. Turba, o significado de turba significa multidão. Quando a Bíblia diz, não se turbe o vosso coração, e coração na Bíblia é o quê? Jesus estava dizendo, não tenha uma multidão de pensamentos em vossa mente. Cuide da sua saúde mental. Você já ouviu falar em algumas pregações, em alguns livros de autores cristãos, que a mente humana é um campo de batalha? Você já leu acerca desse assunto? Você sabe quais são as patologias que mais hoje afetam a humanidade? São as patologias de origem psicossomática. Eu vou a reuniões com grupos de recursos humanos de diversas empresas, medicina do trabalho, e o que eles mais falam para mim? Antigamente as causas de afastamento eram acidente com mãos, problemas de coluna, ergonomia. Hoje ainda existem esses problemas, mas muitas empresas são bem desenvolvidas nessa área. Hoje o que mais representa risco às pessoas? Depressão, ansiedade, síndrome do pânico, estresse e por aí vai. Então hoje os maiores problemas de saúde da humanidade estão relacionados com a saúde mental. Interessante isso ou não é? Eu estava ouvindo o pessoal da Polícia Militar falando acerca desse assunto no batalhão que eu fui, próximo do Butantã, chama-se CPA M8, Polícia Militar. E lá nós estávamos realizando um trabalho e o que foi falado? O suicídio hoje é a quarta causa de morte de pessoas jovens. Vocês estão ouvindo? O mundo está vivendo com turbando o coração, ou seja, as pessoas estão com uma multidão de pensamentos. Muitas pessoas estão tão enfermas que não conseguem ouvir uma mensagem falada aqui. Um hino não toca seu coração. A palavra de um pastor não chega até você. Sabe por quê? Porque você está com uma multidão de pensamentos, sua cabeça está uma tremenda confusão. E o inimigo de Deus, ele tem criado situações para que o ser humano tenha uma mente doente, para que através dessa mente doente ele não consiga adorar a Deus na sua plenitude. E você não consegue entender nada que Deus quer transmitir para você. É um assunto sério. Laboratórios hoje batem recordes de vendas de remédios psicotrópicos, ansiolíticos. E é algo muito, muito comum hoje, pessoas, professos cristãos, com doenças comportamentais, que por sua vez nada mais são do que o reflexo de uma doença emocional. Um comportamento errado, repetido muitas vezes, denota o quê? Um problema sério de saúde de ordem emocional. É que muitos de nós, muitas vezes, nunca fomos a um psicólogo. E eu sei que existem pessoas que talvez precisem até de psiquiatra. E não é vergonhoso isso. Você não precisa ter vergonha disso. Estamos vivendo num mundo de pecado, em que nós somos frágeis. E o Senhor sabe que somos frágeis. Eu vou fazer uma pergunta aqui. Alguém aqui é estressado? A minha irmã é sincera. É a primeira a levantar a mão e com eu. A senhora deve ser bastante estressada, irmã. Até para levantar a mão a senhora foi estressada. Brincadeira, irmã. Tem gente que vem responder assim, eu só fico estressado quando o senhor diz que eu sou estressado. Tem gente que já está respondendo, eu não sou estressado. Estresse. Estresse é uma palavra do passado, sabia disso? Hoje eu vou atualizá-los. Tudo bem? Vamos lá? Vamos atualizar. Como é que é o nome que se dá, amigo do som aí? Quando a gente atualiza, a gente faz o quê? Um upgrade. Vamos dar um upgrade, ok?
no nosso conhecimento sobre estresse, a palavra hoje não é mais estresse, mas antes desse upgrade, eu quero falar aqui dos fatores de influência para o ser humano ter sanidade mental. Primeiro valor ali, que está no ápice, qualquer igreja. Espiritualidade. E depende de... Espiritualidade não é religião, viu, gente? É diferente. Espiritualidade é uma coisa muito linda que você tem com seu Deus, é aquela ligação maravilhosa. Sabe o que a ciência diz sobre espiritualidade? Que dá maior capacidade para perdoar, ter gratidão, ter esperança e positividade. Eu pergunto para essa igreja, perdão, gratidão, esperança e positividade fazem bem à saúde, sim ou não? Imagine, espiritualidade, ou seja, tem gente que é religiosa, mas não é espiritual, porque não perdoa, porque não tem gratidão e não é positivo. Tem gente que o nome no livro da igreja é religioso, mas não é espiritual. Porque não perdoa, não tem espírito de gratidão e não tem positividade. É negativista. Alguém conhece? Tem pessoas assim ou não tem? Não podemos apontar o próximo. Aponte para você próprio se você está sentindo isso. Você que tem dificuldade de perdoar, você ainda não entendeu esse valor espiritual. Temos outro valor que faz parte de uma vida equilibrada. Trabalho é importante ou não é, igreja? Trabalho é importante. Férias é uma delícia, mas fica muito tempo de férias. Parece que você se sente um inútil. Eu, pelo menos, eu gosto de trabalhar. Trabalhar eu acho que faz parte do meu dia e é bom para a saúde trabalhar, viu? Não é bom ficar à toa na vida. Ouviu, igreja? Ouviu, meninos grandes aí? Que estão usando a mesada do papai. Ouviu? Trabalhar é bom, viu? Tá? Trabalhar é uma maravilha, viu? Ocupa a mente. Tem mãe, pai aí, ó. Trabalha o dia inteiro, chega em casa, é empregada doméstica do filho, não pode. Lavar louça é bom, tudo isso é bom. A educação de Jesus, Jesus ele foi educado com trabalho. Educação é uma coisa que a gente não pode errar. Tipo, eu tenho uma frase para dizer que é poderosa. Você pode errar em tudo na vida, menos na educação de um filho, porque o preço a se pagar é muito. Valor da saúde, essencial, não é? Sem saúde, Lúcifer quer destruir a saúde humana, porque sem uma boa saúde a pessoa não pode adorar a Deus. Você doente, você no hospital, você acamado, você com uma terrível enfermidade, você não pode adorar o teu Deus, você não consegue adorar a Deus, vir ao templo adorar a Deus. É muito sério isso, não é? Até falando aqui um comentário sério, alimentação, por exemplo, não é só aquela questão de gostar ou não gostar de um certo tipo de alimento que Deus diz que nós não podemos comer. É que a alimentação, quando você vai comer, é um tipo de culto que você está prestando a Deus. E isso não quer dizer que você, por ter uma alimentação natural, você não vai ficar doente. É porque você é obediente a Deus e você está prestando um culto a Deus. Entenderam, irmãos? Pode sim uma pessoa vegetariana ficar enferma. Como pode uma pessoa que come carne não ficar enferma? Mas o que importa é o que Deus pede para mim. O que importa é a vontade de Deus na minha vida. Valor do ambiente. Não só o meio ambiente. Sabe o que significa a palavra ecologia? Eco significa casa. É a nossa casa. Não devemos destruir o meio ambiente. Devemos ser seres sustentáveis. Isso faz bem para a saúde. Você sente que em São Paulo as pessoas enxergam o ar que respiram. É verdade ou não é? Isso é algo ruim. Chega a tirar até 7 anos de expectativa de vida de um ser humano. Respirar ar poluído. Não é? Quem não é acostumado, vem para São Paulo, sente os olhos arderem, sente umas reações estranhas. Pode ver que as crianças muitas vezes têm problemas respiratórios. Agora, ambiente também representa um outro fator que também é ambiente. É o ambiente que nós construímos como família de Deus, na nossa casa, na nossa vizinhança. É ambiente de convivência de pessoas, entenderam? Gentileza, essas coisas. Família, importante ou não é? Filho é maravilhoso, começar falando de filho, só que filho precisa de carinho. Filho precisa de brinquedo. Filho precisa de Barbie. Precisa de brinquedinhos. Eles gostam, estou falando porque eu tenho filhos, né? Mas filho precisa de limite e disciplina para se sentir amado. Entendeu, querida igreja? Um dia, quem sabe, eu falo sobre isso. Casamento, né? Tem que investir na relação. Sempre. Nunca deixar a relação fraca, enfraquecida, que é a porta do inimigo para entrar, para você cair do 7º andar. Entenderam? Cair do 7º andar. 7º mandamento. Qual que é? Não o quê?
Para não cair do sétimo andar, eu tenho que estar alimentando meu casamento. Valor do lazer. Lazer é importante? Lazer é recreação. Lazer que faz bem à vida, que ensina algo bom. Lazer saudável, lazer de cristão. Não usa desculpa, eu estou estressado, eu vou para um barzinho com os meus amigos. Ali não tem influência nenhuma, ali é uma falsa alegria, ali é uma multidão de pessoas vazias que precisam de Jesus. Todo mundo que frequenta esses lugares, balada e barzinho, tenha certeza, é um lazer vazio. Eles voltam para casa com uma falsa sensação de felicidade. O lazer de Deus é um lazer gostoso, é um lazer que Jesus participa com você. Amém? Amém. Vamos atualizar então, o upgrade que o meu irmão falou para mim. É hoje um novo nome dado às doenças emocionais, a mais terrível de todas, que hoje está no auge aí, no meio de medicina, principalmente do trabalho, que é a síndrome de burnout. A palavra burn significa queimar, burnout na patologia clínica, conotação de esgotamento. Você já viu alguém esgotado aqui ou não? Tem alguém esgotado aqui? Ou isso não existe? Só existe com as pessoas do mundo. Eu sou ser biológico, meu irmão. Não posso ter vergonha de falar que eu já me senti muitas vezes assim. Eu sou um ser frágil, como qualquer pessoa. É verdade ou não é? Certa vez, de tanto ficar trabalhando, correndo, estressado, e muitas vezes até tomando suplementação, porque eu não tinha tempo de fazer uma boa refeição, comecei a tomar polivitamínico, eu tive um problema de pedra nos rins, aqui pertinho de Santo Amaro. Eu estava indo fazer uma palestra na Caixa Econômica Federal. Só sei que a dor foi tão intensa que eu parei meu carro no meio da avenida, eu deitei no chão porque eu não conseguia ficar em pé. Um taxista que me socorreu. Levou meu carro para um posto de gasolina e deixou lá para que um amigo buscasse depois. Eu fui parar, fiquei 4 dias internado no hospital adventista fazer cirurgia para retirar uma pedra no meu rim. A dor era tão forte que a minha visão escurecia. Quando vinha o ápice da dor, eu sentia uma coisa tão horrível que eu não conseguia me manter acordado nem mesmo em pé. Eu desmaiava muitas vezes com a dor. Eu estou falando que nós somos frágeis, tá? Mas vamos falar do burnout, vamos focar no burnout, que eu acho que é o tema de hoje, que eu quero estar explorando com vocês. A definição da patologia clínica, presta atenção, calma. Eu não fiz esse slide ou está no outro slide? Deixa eu ver. Se não tiver esse slide, aí. Definição. Síndrome caracterizada pelo esgotamento físico, psíquico e emocional. Vamos parar nesse ponto, vamos entender isso na prática da vida. Esgotamento físico. Podemos falar, por exemplo, pessoas que trabalham com trabalhos braçais, de lesão por esforço repetitivo, ou dor ósseo-muscular relacionada ao trabalho, que são as DORTs. Meu amigo fisioterapeuta aí, me ajude se eu estiver errado, por favor. Então, o que acontece? Dores relacionadas ao trabalho ou lesão por esforço repetitivo. Já ouviram falar disso aí ou não? Tendinite, essas coisas? É um tipo de esgotamento físico também. Mas eu vou falar de para quem trabalha em qualquer área da vida, tem escritórios, professores, médicos, todo mundo aqui. Primeiro sintoma do esgotamento físico nós chamamos de narcolepsia, é distúrbio do sono, é quando você dorme, mas acorda cansado, dorme, mas não descansa. Sente sonolência demais. O sono não te recupera, é sintoma que você está com esgotamento físico. Tem um monte de gente que está aí olhando para mim, tipo, eu tenho esse problema. Tipo hoje, assim, estou quase dormindo no seu sermão. Olha. Eu vou mandar o diácono dar uma cutucada. Bom, vamos lá. O negócio é o seguinte. Então, narcolepsia é o primeiro sintoma. O segundo sintoma, nós chamamos de imunodepressão. A imunidade fica baixa, a pessoa desenvolve sintomas de baixa imunidade. Rinite alérgica, afta, herpes labial, herpes genital, queda de cabelo em mulheres. Homem, quando cai cabelo, muitas vezes é genético. Se o cara for bem cristão, ele pensa que o cabelo já está sendo arrebatado para... A mulher começa com queda de cabelo, vai para uma clínica, 2 semanas o cabelo volta a nascer. O homem fica 1 ano, viu, irmão? Não nasce de novo, irmão. Irmão, eu estudei fitoquímica. Tem um chá muito bom para quem cai cabelo. Chapéu, irmão. Chapéu e resolve teu problema todinho, viu? Bom, mas vamos falar sério aqui. Então, é baixa imunidade, você está sempre com aquela dor de cabeça, sempre com sinusite, sempre com rinite, sempre com alguma coisinha, inflamação de garganta, é baixa imunidade por esgotamento físico. Trabalha essa questão, para de desenvolver processos inflamatórios infecciosos, doenças que terminam com IT. Correto? Vou falar de outra situação. Terceiro,
aumento de produção de radicais livres. O que é isso? Molécula que oxida suas células, causando envelhecimento no teu organismo. Parece que eu tenho 43 anos? Porque eu não tenho. Eu tenho menos, bem menos. Deixa eu falar. Que 53, o quê? Ao respeito. Deixa eu falar uma coisa. Então, quando você deixa o burnout dominar a tua vida, não adianta usar Renil, Cronos, Ana Pegova, Vitória Secret, não. Você vai ficar com envelhecimento precoce. Estão entendendo? Em 3 anos você envelhece 5. Por isso que a Bíblia já diz, né, que o coração alegre a formoseia. Então você tem que usar bastante o Renil de Deus. É melhor do que Ana Pegova isso aí. Gostaram, gente? Não tem produto importado que você possa comprar em Nova York melhor do que isso. Coração alegre. Por isso que aquele hino que a gente cantou lá, sob suas asas, estou descansado. Descansar no Senhor, entendeu? Aí fica bonitão. Bonitona, entendeu? Outra coisa, olha lá o neném. O neném tem a pele linda, porque é neném, mas porque também é tudo tranquilo. O neném é tranquilo, não está preocupado com nada. Está olhando para mim, falando, o que esse cara está falando? Olha lá, ó. Nós temos que ser como crianças também, né? Tranquilos. Bom, esgotamento físico, último sintoma, gente, é queda de energia mesmo do organismo. Calma, calma. Falar de energia do organismo, nosso irmão está falando de nova era. Não, nosso organismo tem energia estática. Já ouviu falar disso? Alguém já abriu a porta do carro? Levou choque? Quando faz o cabelo fica meio rebelde. Sabe aquele dia que nem gel desce seu cabelo? Então é energia estática, tal. E estou falando energia para fazer as coisas que você gosta, as atividades que... Por exemplo, tem atividades prazerosas. Eu vou falar uma palavra, me perdoe pela força, mas é uma palavra que é criada por Deus. Tem problema falar. Para o sexo, para a atividade física, para o passeio, para tudo. A pessoa fica com queda de energia. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Isso representa esgotamento físico. Entendeu, querida igreja? Quando você tem esses sintomas, você pode ter certeza, eu estou falando de quadro sintomático. Você tem, no caso, burnout focado na parte física. Vamos falar do burnout mental ou psíquico? Quando você está fazendo uma atividade física, vamos andando de bicicleta, nadando, você está fazendo uma atividade aeróbica, de certa forma. Aeróbica. Quando você está trabalhando no seu computador, estudando, ensinando, trabalhando com aquele monte de papel, aquele monte de coisa, você está fazendo uma atividade neuróbica. Eu agora estou fazendo uma atividade neuróbica, fazendo uma aula, né? Um sermão de aula, sermão ensino, que é um sermão, inclusive, que a irmã White diz que são os sermões mais importantes da igreja. É o sermão em que passa estudo, ensino para a igreja. Você já leu isso no Espírito de Profecia alguma vez? Ensinai, ensinai, ensinai. Ela fala 3 vezes, ensinai nos vossos púlpitos. A escola é uma igreja, onde forma-se pessoas para o reino de Deus, onde você aprende de Jesus. Querida igreja, presta atenção. Neuróbica é o seguinte, você está estudando, não quero ser tão técnico, mas você produz no seu cérebro um neurotransmissor chamado neurotrofina, que traz informação, vai gravando informação ali. A níveis normais, ela é uma bênção na tua vida, mas se ela for elevada demais, tipo o pessoal que trabalha bancário, tem algum bancário aqui? Tem bancário aqui? Depois vou dar um cartão de uma clínica, estou brincando. O pessoal de banco, ela sabe do que eu estou falando. Professor, tem algum professor aqui? Vou orar por vocês. Então esse pessoal, advogado, trabalha com tanta informação, gente, que produz muita neurotrofina. Em excesso, ela produz 3 sintomas. Primeiro sintoma, SPA, síndrome do pensamento acelerado. Você acha o sistema lento, colega lento, marido lento, trânsito lento, computador lento, pregador lento, todo mundo é lento. O mundo não está lento, você que está acelerado, a vida está 100 por hora, você pensa 500 por hora. Você não é mais produtivo, você está com problema de saúde. A igreja está entendendo o contexto desse sermão? É um problema de saúde que te atrapalha. Causa até acidente de trânsito, causa tudo. Já ouviu a pessoa andando, falando ao celular, mas deu uma cabeçada no ar-condicionado, gente? Tremeu a grade do ar-condicionado. É o estresse, a pressa, a falta de atenção. Você não fica mais produtivo, você só fica ansioso e deixa as pessoas da sua equipe de trabalho, todo mundo ansioso. Isso até em comissão de igreja tem gente assim. É? Sim. Tem que... Calma, calma. Tranquilize-se.
Posso falar outro sintoma? Produção de pensamento noturno. Você trabalhou o dia todo, alguns têm dupla, tripla jornada. Dormir é bom, sim ou não? Sim. Dormir é uma bênção ou não é? É. Só não pode dormir no meu sermão. Aí a pessoa deita, cansado, depois de trabalhar o dia todo, esse trânsito maravilhoso de São Paulo, que é uma coisa maravilhosa, não é, gente? Trânsito. Eu fico tão feliz, né? Primeira ponto morto. Não é legal, irmão? Aí você chega em casa, toma um banho, aquele sono, é verdade ou não é? Tem gente que deita cansado e a cabeça diz, você não vai dormir, você vai pensar na vida até as 3 horas da manhã. E a pessoa fica postando no Facebook, estou com insônia. É verdade ou não é? Isso é problema de esgotamento físico e psíquico, no caso, né? No caso ali é psíquico. Esgotamento mental, fica aquela neurotrofina acumulada, você não consegue dormir. E o terceiro sintoma, perda de memória recente. Tipo, você está com a chave na mão procurando sua chave. Você está de óculos e pergunta, você viu meu óculos? Eu falo, é esse que você está usando? Vem para a igreja de carro, volta para casa de ônibus. Olha que beleza. Ainda tem coragem de fazer boletim de ocorrência do furto do carro. Meu Deus. Tem gente que esquece o filho dentro do carro. Vocês já ouviram falar de casos assim? Esse é o esgotamento mental, muito sério mesmo. Agora vamos falar do emocional, que é o mais importante aí na minha... Todos são importantes, mas esse eu acho muito sério, muito comum. Tudo que você faz, você doa a emoção. Você doa a parte emocional. Um pastor... Tem algum pastor aqui? Não. Pastor, ele vai pregar, muitas vezes ele termina o sermão, ele se sente enfraquecido. Não enfraquecido espiritualmente, mas parece que fisicamente ele doou muita condição emocional e espiritual. Vocês estão entendendo? Um professor às vezes sente isso. E tem classes, quem é professor sabe disso, que você dá aula, que uma aula te cansa por 10. Eu estou exagerando? É isso, professora? Aquela classe que você sai da classe querendo fazer uma oração assim poderosa, porque você está mal. Sabe o que tem psiquiatra falando? Que tem pessoas que vampirizam nossa saúde emocional. Sabe aquele seu colega de trabalho? Você faz aquela reunião com ele de 5 minutos que te cansa por 5 horas? Alguém já passou por isso? Sabe quais são os sintomas do esgotamento emocional? Primeiro sintoma, gente. Dores na região da escápula, aqui, trapézio. Fica tudo dolorido, tenso, rígido aqui, ó. Nós temos uma equipe de massagistas e tal que trabalham conosco. Toca na pessoa, a pessoa grita de dor, está tudo rígido, tenso. Outro sintoma importante, movimentos involuntários no músculo da face. A boca fica trêmula e os olhos ficam vibrando involuntariamente. Alguém já teve isso? Ó? A pálpebra. Você vai perguntar, Ricardo, por que que a minha pálpebra vibra involuntariamente? Eu vou falar, esgotamento emocional. Pode procurar informação que você vai ver que é isso aí. O nervoso. Tem gente que fica com um negócio tão assim, acentuado que pode dar até paralisia facial. Já ouviram falar disso? O jogador de futsal Falcão estava na véspera do final do Campeonato Mundial de Futsal, teve paralisia facial, de estresse. Mas disseram que é porque ele, antes do jogo, ele teve uma discussão de relação com a esposa. Ao telefone. Está vendo como as mulheres são más? Estou brincando, irmão. Então ele teve um ápice de estresse. Bom. Esgotamento emocional causa alteração do comportamento, intolerância, paciência e agressividade. Você é um cristão que aprende de Deus, que Jesus diz, né? Vinde a mim todos vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Manso e humilde de coração, mas você é uma pessoa criada na igreja. Mas você está ficando doente, você fica intolerante, impaciente e agressivo. Você não vê, as pessoas que convivem com você enxergam isso em você. Até as crianças têm medo de você. As pessoas não percebem, sabia? Eu fui dar palestra numa instituição pública, eu tenho medo de instituição pública. Eu tenho um trauma, verdade. Eu cheguei, sabe, era no auditório, no anfiteatro de um colégio, no interior isso. Eles iam fazer outra parte da prefeitura dentro de um teatro de uma escola. Tinha uma grade azul, onde fica aquela secretária de colégio. Eu tenho medo dessas pessoas, secretária de colégio. Eu cheguei, falei, bom dia, ela me ignorou. Bom dia, ela continuou grampeando um papel. Eu falei mais alto, bom dia, ela falou, o que você quer? Eu falei, eu vim fazer uma palestra sobre o estresse.
Aí eu fiz uma sessão, às 10 horas, foi um sucesso. 2 horas ela estava para a segunda sessão. Assim, terceira fileira, assim. Anotava tudo que eu falava, terminou a palestra, ela chegou, muito obrigado. O senhor acredita que tudo que o senhor falou acontece comigo? Eu falei, acredito. Percebeu que as pessoas adoecem no comportamento e elas mesmas não leem isso? Aí, tem gente que só enxerga isso quando está com um casamento destruído, com filhos traumatizados. Vocês estão vendo a importância dessa mensagem? Com a sua vida de relacionamento prejudicada. Aí você, ao invés de atrair pessoas, você repele pessoas. E quem é cristão tem que gostar de pessoas. Quer encontrar a Deus? Ame o teu próximo. Seja maravilhoso com o teu próximo. Aí você tem um encontro com Deus todos os dias. Faz parte. Amém, igreja? Amém. Olha, ali diz, e tem o último sintoma de esgotamento emocional, que é muito importante: angústia, tristeza e ansiedade. Se a pessoa tem uma base para justificar essa angústia, essa tristeza, é algo que nós podemos, digamos, justificar. Exemplo, perdão, se alguém aqui, por exemplo, desculpa o termo, é corintiano, lógico que vai ser angustiado, irmão. Vamos voltar para a parte da Bíblia, que é melhor? Os irmãos vão esperar dar o pôr do sol para me pegar na saída, eu sei. Solta até rojão nas pessoas, eu sei. Deixa eu falar sério, igreja. Desculpa eu brincar, porque eu sou uma pessoa que eu gosto de brincar. Brincar de uma maneira cristã, tá bom? Deixa eu falar de uma coisa interessante aqui. Vamos dizer que você tem um momento aí, vamos dizer que Deus o livre, né? Porque são coisas da vida, né? Você perdeu um ente querido. Ou você está passando por um momento muito sério na sua vida financeira, profissional, emocional, o término de um casamento. E você vai me dizer assim: Ricardo, eu estou muito angustiado nesses últimos dias. Eu vou falar: olha, é natural, porque você tem uma base para justificar essa angústia. Agora, tem pessoas aqui que, apesar das lutas da vida, tem um monte de motivo para agradecer. Tem filhos saudáveis, tem a igreja, tem Jesus, tem a família de Deus, tem trabalho, tem tudo, né? Tem roupa para vestir, tem comidinha para comer, tem até um carrinho legalzinho para passear. E a pessoa acorda, meu irmão, com angústia e tristeza, vai dormir com ansiedade e desmotivação, e isso é crescente. Alguém sabe o que é isso? Isso é um problema bioquímico cerebral, baixa produção, baixa absorção de serotonina. Um problema chamado depressão, que está afetando hoje no Brasil aproximadamente 35 milhões de pessoas. O que causa isso? Ele está falando, mas eu não preciso citar, porque ele é mais focado na questão profissional. Má adaptação ao trabalho. No trabalho da gente, a gente pode sofrer esse esgotamento. Geralmente, as pessoas vão dizer que o que mais as esgotam é o trabalho. A maioria de vocês citarão para mim: Ricardo, o que mais me deixa esgotado é o meu trabalho. Quantos poderiam levantar a mão e dizer que o trabalho deixa você bastante estressado? Pode ser sincero. Olha aí, a maioria. Quantos podem dizer que é a questão do trânsito de São Paulo? Trânsito. É? Quem é que poderia dizer que é a sogra? Não, estou brincando. Vamos voltar para a palestra. Igreja, a questão é a seguinte: para se adaptar precisa de ergonomia, ciência do conforto, né? A pessoa ter condições saudáveis para realizar o trabalho. E outra coisa que leva muito, que faz muita diferença: convivência. Bom relacionamento com as pessoas que trabalham com você. Isso até na casa de Deus. Nós somos chamados para esquentar banco ou para trabalhar? Eu não ouvi, o quê? Nós somos uma equipe de Jesus, amém? Vamos colocar dessa forma, que é uma agência salvadora de pessoas. Você tem que estar aqui para trabalhar. Para você trabalhar confortável, bem motivado, precisa ter bom relacionamento entre as pessoas. Concorda comigo, meu irmão? Por mais que eu tenha motivação, não olha para a pessoa, olha para Jesus. Você ouviu muito isso, né? Mas não, tem que ter bom relacionamento. E você que é cristão, você tem que ser exemplo de bom relacionamento. Tem que ser um homem e uma mulher agregadora, porque você é um homem e uma mulher de Deus. Jesus disse que quando ele fosse pregado na cruz, ele atrairia muitos a ele. É para atrair pessoas, não para repelir. Apesar que a verdade de Deus também tem esse efeito, né? Ela atrai pessoas e também, muitas vezes, repele pessoas, porque as pessoas muitas vezes não querem ouvir a verdade. Causada pelo trabalho estressante excessivo. Trabalhar é bom, eu gosto, eu trabalho muito. Eu viajo geralmente aos domingos, chego em casa sexta-feira. Tem dias que eu já cheguei a fazer, mês passado, 13, 14 palestras num dia. Eu dormi com o som da minha voz batendo no meu ouvido assim.
Foi bacana, foi legal, mas esgota, cansa. Só que assim, dia de descansar é dia de? Eu não ouvi. É o sábado. Tem que descansar ou não tem? Tem que trabalhar para Jesus, sim, mas tem que fazer as coisas com o espírito tranquilo, não aquela coisa daquele irmão, sabe, que quer liderar a igreja, faz aquela coisa corrida, coloca os filhos dentro do carro e corre para reunião aqui, reunião lá. Aí você vê que quando a criança, quando o pai é assim, posso falar uma coisa muito séria? Você tem que ajudar na igreja. Mas você tem que ser uma pessoa muito equilibrada, senão seu filho fica até com raiva de igreja. Você não deixa teu filho descansar, tua esposa... Estão entendendo? Não é para dormir apenas, para descansar espiritualmente. Mas, por exemplo, podemos também tirar um outro momento, ou momentos durante o dia, uma horinha por dia, para fazer o quê? Recarregar a bateria. Isso está errado ou está certo? Precisa ou não precisa, de uma forma saudável? Relaxar. Tem gente que não relaxa. Não descansa. E também não é saudável devido a isso. Bom, profissão cuidadora, porque quem mais tem isso? É professor, médico, enfermeiro e também pessoal da área da polícia militar. São os que mais sofrem desse mal aí. Eu vou voltar aqui. Tem gente que ouve o que eu falo e tenta mudar alguma coisa na vida. Tem gente que é resistente. Aí desenvolve sintomas como palpitação, cefaleia frequente, cansaço crônico, doenças respiratórias, problemas no estômago, gastrite, úlcera, refluxo. Presta atenção. Dor cervical, insônia, alergias... hipertensão, diarreia tem a ver com fezes líquidas, tem a ver com burnout, tem a ver com esgotamento. Seu intestino não faz bem a digestão e você fica, né, eliminando fezes muito líquidas. Intestino preso também, sofre muito para poder eliminar as fezes. É um sintoma de esgotamento também. Diabetes emocional, alteração glicêmica por fator nervoso e queda de cabelo específico nas mulheres, como eu já citei. No homem, algumas vezes também. Temos duas soluções para resolver, igreja. Primeira, tomar um remédio para cada sintoma. Vai se transformar no hipocondríaco. Pessoa que é viciada em remédio e tem um monte de gente assim. Tem gente aí que tem uma caixinha na casa de primeiro socorro, ou uma antiga caixinha de sapato, não sei, e guarda lá resto de tudo quanto é remédio. É verdade ou não é? E essa automedicação aí tem causado muitas vítimas. Um amigo nosso quase morreu por hepatite medicamentosa. Recentemente. Tomar muito remédio é perigoso, tem que ter orientação médica. Os médicos ou enfermeiros presentes entendem bem o que eu estou falando. É um risco terrível. Primeira situação, se tornar sócio da Ultra Pharma, né? Lá a coisa é tão descabida que eles colocam uma propaganda, compre um paracetamol, ganha outro de brinde. Né? A pessoa vai lá, carrinho de supermercado para comprar remédio. Tem aposentado que sai do Itaú, atravessa a rua na Avenida Jabaquara, vai lá e comprar remédio. Calma, remédio é importante, não deixe de tomar remédio. Mas tem que ter outra situação. Segunda maneira, a maneira de Deus, entender que você é um templo, você não é um cesto de lixo. Como que eu me torno um templo, meu irmão? Vou falar. Primeira coisa, edifique a sua vida espiritual. Santifique a sua vida a Deus. Alimente sua vida espiritual. Segunda coisa, alimente-se de alimentos saudáveis. Você sabe o que é alimento saudável? Teve um irmão que falou para mim, nós sabemos, mas não praticamos. Não foi o que o senhor falou, meu irmão? Falta muitas vezes conversão, meu irmão. Sabia que é uma questão de, como eu já citei, a alimentação é uma questão não só de você nutrir o corpo. Quando você senta para comer, você está oferecendo um culto a Deus. E você tem que fazer um culto a Deus de acordo com a vontade de Deus, não de acordo com a sua vontade. Aí você muda a sua alimentação, se você tiver essa visão de seriedade de culto. O almoço e o jantar é um culto. Se você está trabalhando na rua, parou para comer, o que você escolhe para comer é um culto. Tem que orar, agradecer e procurar o alimento mais saudável. É uma forma de cultuar a Deus. Terceiro, alimente sua mente de coisas positivas. Tem gente que fala assim que a vida é difícil, é negativo, tem pesadelo, tem um monte de problema de saúde, né? Nesse sentido aí. Mas também se você fizer uma tomografia do cérebro da pessoa, tem o Marcelo Rezende, o comandante Amido e o Percival no cérebro da pessoa. Corta para mim. Não pode. Não pode. Você tem que tomar cuidado com aquilo que você coloca na tua mente. Isso vai determinar muita coisa na tua vida e na tua saúde. Posso provar que a tua mente é manipulável?
O publicitário, ele manipula você a criar necessidade de ter um produto. Ele coloca um carro na propaganda, aquela família é tão feliz naquele carro, você fala, eu preciso de um carro daquele, é a solução dos meus problemas. É verdade ou não é? Eu nem vou falar outras coisas, porque na igreja não pode. Mas tem cada propaganda engraçada, gente. Quem quiser, depois eu falo em off, tá bom? Pergunta para mim pelo Facebook que eu falo. Propaganda de umas coisas que não causa felicidade, mas na propaganda você compra porque eles vendem que aquilo é a fonte da felicidade, é padrão de felicidade. Quem não tem aquilo está por fora. Posso provar que você precisa alimentar a tua mente de coisa boa, que isso altera teu comportamento? Estenda a mão diante da face, por favor, todo mundo aqui. Estenda a mão aí, igreja. Todo mundo aí da galeria aí. Olha para a mão. Ferramenta viva qual eu posso fazer, ou bem ou mal. Correto, igreja? Olha para a mão agora. Agora, todo mundo comigo rapidamente olhando para mim, com a mão estendida diante da face, rapidinho comigo assim, todo mundo, mão na nuca. Olha aí, ó. Onde vocês colocaram a mão? Olha a nuca do nosso irmão. Olha a nuca do nosso irmão. Olha a nuca da Mônica. Eu falei nuca, não falei fronte, meu querido. Aí você vai falar, mas Ricardo, por que que eu fiz isso, Ricardo? Você falou nuca. Porque você, como ser humano, eu aprendi isso porque eu me preparei para ser um professor. Você tem comportamento por imitação. Por isso que eu não posso ficar vendo coisa do inimigo, senão eu vou imitar as obras do inimigo. Eu tenho que ver as coisas de Deus, porque a Bíblia diz que eu sou transformado pela contemplação. Entendeu, igreja? Comportamento agressivo. Ninguém acorda dizendo, nossa, que lindo dia para adulterar. Que lindo dia para pecar, não. Que a pessoa vai se alimentando, aquilo vai fazendo parte do comportamento da pessoa, a pessoa nem percebe. É assim que Lúcifer trabalha na nossa mente. Tem que alimentar de Jesus. Jesus tem que ser entronizado na mente. Amém, igreja? Amém. Vamos lá, vamos mudar aqui o slide. Legal. Travou aqui, meu irmão. Muda o slide para mim. Travou aí, não foi? Travou o computador, irmão? Que legal. Você está querendo que eu acabe o sermão? Já vou acabar, irmão. Vai lá. Não conseguiu? Olha só. Essa mensagem é uma mensagem de esperança para quem sofre desse tipo de problema de saúde. Leiam em voz alta. Eu quero ouvir a igreja lendo em coro. Em coro. Couro não. Coro. Vamos lá? Sempre tenho o Senhor diante de mim. Com Ele à minha direita, não serei. Por isso, meu coração, o quê? E no íntimo... Mesmo o corpo tem que repousar tranquilo, porque você tem um Senhor diante de você. Você é privilegiado, você tem o terapeuta mais poderoso do universo. Ele pode fornecer para você a cura para tudo isso que eu falei. Pode passar o próximo slide, meu querido. Calmante natural aí, fitoterápico, porém funcional, estudado, inclusive, eu tenho uma literatura até da Federal de Santa Catarina falando disso. Isso aí é maravilhoso, Valeriano officinalis. O habitat natural desidratado e encapsulado. Eu não recomendo o chá porque tem um aroma horrível. Horrível mesmo. Você vai ver. Faz um chá disso para você ver. Se você não gostar de alguém, faça isso para essa pessoa. Tem um chá para fazer na sua casa. Estou brincando. Capsulado é maravilhoso. Duas cápsulas por dia, 200 miligramas, não precisa de receita médica, tá, gente? É naturalzinho mesmo. Não causa dependência química, nem é residual. Aquilo que o corpo não aproveita, ele vai eliminar. Ele reduz de 25% a 40% o nível de estresse e ansiedade, te ajuda a dormir melhor e acordar com a mente descansada. Gostaram da ideia ou não? Quem está cansado mentalmente aí, ó. Valeriana officinalis. Cápsula de valeriana. Vou falar de uma outra coisa, meu irmão. Vamos lá. Depressão. Todos sabem que é baixa produção de serotonina. Um aminoácido que o nosso corpo também usa para produzi-la chama-se triptofano. Encontrado em alimentos oleaginosos, nozes, amêndoas, castanhas, entre outros. O alimento que mais contém, castanha do Pará. Alimento, castanha do Pará é alimento funcional. Tem nutricionista aqui? Não? Tem? Eu li uma lista de alimentos funcionais de uma pesquisadora. De 0 a 100, leva nota 94. O negócio é bom mesmo. Só que castanha, assim, é o seguinte... Eu não posso comer 10 castanhas por dia, porque ela contém selênio, pode causar intoxicação. Duas por dia é o ideal, tá bom, igreja? Tem um adventista aí que eu sou vegetariano, come um saco de castanha, vai parar na UTI de um hospital com intoxicação. Não pode.
2 por dia. E leite de castanha é uma coisa que não existe, viu? Porque castanha não é mamífero. Você já viu castanha amamentando uma pequena castanha? É o nome... é o nome popular, entendeu? Sim, é o nome popular. Como que faz esse leite? Momento palmirinha da palestra. Você vai ferver 0,5 litro de água com 4 colheres de sopa de aveia. Depois eu passo para quem quiser, viu? 0,5 litro de água, eu vou passar para uma pessoa só, você passa para o resto, tá bom? 0,5 litro de água, 4 colheres de sopa de aveia, ferva por 3 minutos. Para quê, irmão? Para liberar o espessante natural da aveia. Quando você ferve a aveia com leite, não vira um mingau? Então libera o espessante, entendeu? Engrossante. Então 0,5 litro de água, 4 colheres de sopa de aveia, ferva 3 minutos. Bata no liquidificador com 8 castanhas e adoce com mel. Se for aí, não puder com açúcar, viu, dona Antônia? Adoçante estévia. Tá bom? Vai tomar um copo pela manhã, 250 ml, entre 6 e 8 da manhã, outro copo entre 6 e 8 da noite. 40 minutos após a ingestão, começa a produzir serotonina por nutrição celular. É rápida a absorção. Você vai ficar ali produzindo serotonina por nutrição celular por um período de 6 a 7 horas. Você fica impossibilitado bioquimicamente ter depressão, de certa forma. Associou isso a uma atividade física, fica até 14 horas impossibilitado de ter depressão. Existem medicações caríssimas à base de triptofano. Custa quase $100 uma caixa de remédio. Você vai comprar castanha do Pará, vai usar. Compre de boa procedência, não compre solta. Compre de uma marca é boa para não ter fungo, né, para não fazer mal para a sua saúde. Posso falar alguma coisa bem legal? Compre em locais mais baratos. Tem irmão que vai falar, Ricardo, eu não comprei porque é muito caro. Nem todo mundo tem dinheiro para dar R$60 um quilo de castanha. É sério. O adventista, geralmente, quando vai comprar esse produto, vai aonde? Vai na zona cerealista, que é mais barato. Correto, igreja? Lá está metade desse preço, menos de 30. Carrefour estava 60, Carrefour causa depressão. Igreja, brincadeira, olha, é sério. Utilize, tá? 10 dias de tratamento, você vai ver a diferença na sua vida. Gostaram da dica? Próximo slide. Olha que mensagem linda. Vamos ler em voz alta, igreja. Vamos lá? Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz aquele cujo... Porque ele, na tradução original, não é propósito. Aquele cuja mente é firme. Cuja mente está firme. Deus está falando que a paz mental também advém de nós não desviarmos nossa mente no foco que é a nossa salvação. Parar de se preocupar com problemas desse mundo. É difícil, eu sei, mas é possível. Porque nosso Deus consegue fazer isso com você e comigo. Focar a salvação, o foco nas coisas de Deus, a esperança que... consegue superar qualquer dificuldade da vida, deve ser sempre o seu falar. Você não deve nunca se desesperar, mesmo que você tenha, não tenha condições de pagar um boleto segunda-feira. Você tem que ter o seu foco na sua salvação. Porque lá no céu você não vai precisar pagar boleto, não, irmão. Jesus já pagou com seu sangue. E Ele provê as coisas para você. Deus faz milagres para aqueles que têm essa mente conectada à mente de Deus. Entendeu? Aí você vai estar em perfeita paz. A inquietude, a ansiedade vai abandonar tua vida. Próximo slide, meu querido. Por favor. Espiritualidade, eu já falei. Tem uma mensagem bonita. Salmo 119, 165. O que diz lá? Espiritualidade é a fonte real da vida. Conexão com a vida. Olha lá. A luz do céu incidindo sobre o homem. Através da espiritualidade. Salmo 119, 165. Que mensagem linda que é. Quem tiver uma voz bem audível e bem bonita, pode ler para a gente, por favor. Muita paz tem aquele que ama a lei de Deus. E para eles não tem tropeço, não tem tanto problema na vida. Ou seja, a pessoa ela é liberta de muitas situações. E você vai ter muita paz se você obedecer à lei de Deus. Amém, igreja? Obedecer à lei de Deus é melhor do que muita medicação. Ou melhor, é a melhor medicação contra os problemas emocionais. É uma forma de proteger-nos do mal desse mundo. Próxima imagem, meu querido.
Ambiente, olha lá, a igreja, tem que ser todo mundo unido. Todos unidos de verdade no mesmo propósito, e na igreja principalmente, no mundo aí fora, temos que fazer o quê, igreja? Praticar o quê? Sabe aquela coisa, aquela frase famosa? Eu fui numa igreja, ninguém olhou para mim. Fui naquela igreja, todo mundo é nariz em pé. Já ouviram falar disso aí? Está errado. Todo mundo tem que trabalhar essa parte da gentileza, da harmonia. Vocês vão poder praticar gentileza hoje no almoço. Vocês entenderam o contexto do que eu falei, né? A educação, a leveza digna de um príncipe e de uma princesa que vai herdar o reino do céu, a forma de comer, a maneira de conversar, a educação cristã se aplica em todos os sentidos da vida. Isso deixa o ambiente leve, gostoso, suave. As pessoas se sentem bem. Próxima mensagem. Família e amigos. Olha que bonitinho, gente. O gatinho e o cachorrinho são, alguns dizem, inimigos naturais. Não, mas no reino de Deus eles são todos, né, na volta de Jesus, o gatinho não vai brigar com o cachorro. E a família. Inclusive a minha família está presente, eu fico muito feliz. Então, queridos, isso faz bem para a vida emocional. Eu sei que você quer conquistar bens, você tem que pagar seu apartamento, tem que pagar o boleto do teu carro, tua faculdade, tua pós-graduação. Eu sei que você quer muito comprar bens materiais. É importante, também faz parte da vida. Mas tenha tempo de qualidade com a tua família e não se esqueça dos seus amigos. Eu conversei com alguns pacientes terminais certa vez, em um hospital. Conversei com um homem que já estava muito doente. Perguntei a ele, o que o senhor leva dessa vida? Ele não falou do dinheiro, nem dos carros, nem das empresas. Sabe o que ele falou? O café da manhã com os meus pais e com os meus irmãos quando eu era criança. A brincadeira com meus amigos no colégio. As coisas simples da vida. Valorize as coisas simples da vida. Próxima coisa, igreja. Vamos lá, próximo slide. Lazer. Olha lá, 1 Tessalonicenses 5,16. O que diz lá? Essa mensagem é bem curtinha, mas tem irmão que não pratica isso, hein? Só trabalha, tá louco, não pode. Tira o domingo, domingo faz faxina, sábado trabalha muito também, porque, né, tem que trabalhar para Deus, mas também pode descansar também, viu? Pode tirar um sábado, sei lá, por mês, para poder ir com a família fazer um piquenique, falar sobre a criação de Deus, descansar o cérebro, é importante. O que diz lá, meu irmão? Tessalonicenses, 1 Tessalonicenses 5,16. Regozijai-vos sempre. O que significa regozijar, igreja? Se alegre sempre. Se alegre sempre. Seja uma pessoa alegre. Tem gente que acha que para ser respeitado tem que ser carrancudo. Não pode sorrir. Você está ouvindo a palavra de Deus dizendo, seja alegre, seja feliz. Olha ali, tem um monte de irmão querendo estar naquela rede agora, ali, ó. Descanse. Pratique uma atividade ao ar livre. Seja uma pessoa alegre, feliz. Planeje isso com a sua família. E o último slide, eu creio, meu irmão, vamos lá. Eu creio que é o último, não me lembro. Não, não é o último, mas está chegando no último. Olha que palavra bonita. Vamos ler a Bíblia juntos? Vamos ler? Está lá na tela. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou, como dá o mundo. Não se turbe o vosso coração. Não tenha multidão de pensamentos. Não tenha temor. Deus está cuidando de você até quando você está dormindo. Você está aqui na igreja, Deus está providenciando para você ser abençoado lá na segunda-feira no seu compromisso. Eu muitas vezes eu me dirijo a um local para fazer um trabalho, não sei se vai ter bom resultado ou não, mas eu tenho muitas vezes a fé de que Deus já foi à minha frente e o trabalho já foi feito. E não vem de mim, vem de Deus. Toda vez que eu pensei que eu era o capacitado para fazer o trabalho, não deu certo. Deus já me deu muitas lições nesse sentido. Para eu, como diz na linguagem aí do mundo, baixar a bola, sabe? Calma aí, confia em mim. Você é apenas um ser humano. Próxima mensagem, meu querido. Você não pode temer nada nessa vida, querida igreja. Você, meu irmão, qual é o seu nome? Dilson. Dilson. Tudo bem, Dilson? Prazer em te conhecer, viu? Não te conhecia, você já me conhecia? Também não, não te conhecia também não.
Você, Dilson, não precisa temer nenhum, nada na sua vida. Não precisa ter temor. Você tem que sair daqui leve, em nome de Jesus, leve mentalmente. Por quê? Quando eu falo de origem vencedora, eu vejo ali ó, uma cena biológica linda. O espermatozoide fecundando o óvulo e ali um feto de 8 semanas. Parece com você, por isso que eu falei com você. É você lá, ó. Não parece? Fica de perfil para a igreja ver. É ele. O Criador deixou isso na biologia para mostrar para ele que ele é vencedor desde a sua origem. Fala para todo mundo, eu sou um vencedor. Fala, eu sou um vencedor. É isso aí. Amém, igreja? Porque Deus, na hora de criar você, Ele já fez de você um vencedor. Isso está na biologia, no milagre da vida, meu irmão. Se eu tiver esse pensamento, vão vir dificuldades? Virão dificuldades. Mas eu terei confiança para superar as dificuldades. Porque problemas virão, mas Deus me dá força para superar os meus problemas. E muita gente que me conhece aqui sabe que eu já passei por muitos problemas. E eu sei que muita gente aqui já passou por dificuldades na vida. Mas nós estamos aqui em pé porque nós temos uma origem vencedora. Está no nosso DNA que Deus colocou em nós. Somos vencedores. E para terminar esse culto, eu acho que é a última mensagem de slide. Vai lá, meu irmão. Aí, quer um remédio? Vamos tomar um remédio agora? Vamos sentir a cura de Deus? Leiam comigo. O coração alegre, mas o espírito oprimido... Alegria é cura, tristeza é doença. Alegria é longevidade, tristeza é você no cemitério precocemente. O Criador que conhece você melhor do que qualquer doutor, convida você a ser mais feliz do que você tem sido até o momento presente. Querida igreja, felicidade não é sentimento constante, mas pode ser uma busca constante. E felicidade será constante sim, no dia onde, como eu cantei, não haverá mais dor no dia da volta de Jesus. Que Jesus te abençoe, que você tenha uma mente saudável, um coração saudável, um corpo saudável, para adorá-lo. E que sua família seja muito saudável também. Deus seja louvado. Convido a igreja para louvarmos a Deus, cantando o hino de número 218 do Hinário Adventista, A Paz de Deus. Que essa paz possa inundar cada coração, igreja. Cante sentindo a paz de Deus entrando em sua vida. A paz de Deus no coração, consolo traz em aflição, em meio às tentações do mal. Eu sinto o gozo divino, a doce paz de meu Jesus, que já morreu por mim na cruz. Põe-me nos lábios a canção de seu amor e salvação. A
Essa paz e a graça de Deus nos basta. Amém, igreja? Amém. Que hino lindo. Leve esse hino para a tua casa hoje. Leva essa paz para o teu trabalho na segunda-feira. E esse Deus que pode superar qualquer dificuldade em nosso favor, Ele vai te dar a paz que o mundo não dá, que nenhum remédio nesse mundo pode te dar. Vai curar você dessas doenças que foram faladas aqui hoje. Vamos falar com o nosso Deus. Santo Deus, obrigado, Deus, porque através da Tua palavra ouvimos que o Senhor quer que nós sejamos saudáveis, ó Pai. De maneira holística, ó Deus. Saudáveis por completo. E, ó Deus eterno, consagra cada um aqui para ser um ser humano mais saudável. Consagra cada um aqui que ao se alimentar, saiba que o alimento é um culto a Deus. Consagre cada um aqui, ó Deus, para ter o corpo e a mente saudáveis, para poder trabalhar na Tua causa. E ter entendimento para entender os planos do Senhor para a sua vida. Pai eterno, em nome de Jesus, se existe algum irmão ou irmã aqui que tem problemas de depressão, ansiedade ou estresse, síndrome do pânico, insônia, esteja com essa pessoa nesse momento, ó Deus. Traz esperança a esse coração. Algum irmão aqui com alguma enfermidade também, ó Pai, que não foi citada, mas que o Senhor conhece, esteja agora, ó Pai, tocando esta pessoa. Dá-nos, ó Pai, a paz do Senhor. E, ó Deus, também já te pedimos nessa oração que o Senhor abençoe o almoço que teremos. Que o Senhor possa sempre, ó Deus, permitir que haja abundância de alimentos para o nosso sustento. Que nunca falte nada em nosso lar e que nós possamos santificar ao Senhor também na nossa alimentação. Abençoe ricamente a igreja de Santo Amaro. Que essa igreja cresça muito em número de pessoas e espiritualmente. Nós te agradecemos isso, ó Pai, e te pedimos o nome santo do Senhor Jesus, que vive e reina para toda a eternidade. Amém. Amém. Agradeço ao Marcos pela linda mensagem musical. Eu conheço o Marcos e a Raquel. A Raquel há muitos anos, é da comunidade de Árabes, somos amigas há muito tempo. E ela é muito assim, conhece muito bem as propriedades nutricionais, ela é terapeuta alimentar. E eu fico muito feliz da presença dela, por ela estar conosco hoje. Seja bem-vinda, Raquel, vou passar a palavra a você. Obrigada, Mônica. Feliz sábado. Não sou tudo isso, não, gente. Estou aprendendo ainda. Eu vou começar com um vídeo bem bacana para as crianças, mas na realidade é para todos, né? Só que antes disso, eu vou perguntar assim, quem gosta de lanche, de fast food aqui? Ah, tem bastante gente. Então, a gente vai ver um videozinho, assim, se os animais comessem fast food. Pode colocar para mim, por favor. Então, eu gosto sempre de começar assim, com o pessoal rindo, né? Porque a gente ri é uma colocação simples, mas assim, bem objetiva. Na realidade, agora que eu vou fazer uma apresentação mais formal. Meu nome é Raquel, eu sou formada em naturopatia aplicada à nutrição, faço especialização em nutrição clínica e farmacologia. Farmácia é uma área de farmácia que a gente faz interação entre alimento e medicamento.
E assim, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre alimentos e saciedade. Alimentos que saciam e automaticamente evitam ganho de peso. Pode passar, por favor. Reeducação alimentar. Você ter um controle de peso e uma alimentação saudável é uma coisa mais simples do que parece no dia a dia. Porque o que acontece? A maior desculpa hoje do ser humano é assim, eu trabalho fora, eu não como em casa, eu não tenho como ter uma alimentação saudável. Só que a alimentação saudável, ela ajuda a manter a beleza natural, te dá energia e é preventivo de doenças. Então, assim, quem não tem tempo para fazer exercício, vai ter que tirar um tempo para ficar de cama. E a mesma coisa, se você não tem um tempo para cuidar da alimentação, você também vai ter que ter um tempo para se cuidar quando ficar doente. Pode seguir. Ó, alimentos que provocam e alimentos que saciam a fome. Alimentos que estimulam o apetite. A maior parte a gente já sabe, são esses doces, alimentos de fast food. E assim, eles são alimentos de caloria vazia. Você come no primeiro momento e no segundo momento você já está com fome, porque eles são pobres em nutrientes. Pode seguir. Provocam a fome. Existem alimentos que possuem propriedades capazes de fazer você sentir necessidade de comer. Esses alimentos são assim, extremamente açucarados, frituras, gorduras em geral. Por quê? Eles interferem no metabolismo hormonal. Dentro do nosso organismo, a gente tem um hormônio chamado leptina. Esse hormônio, o que ele faz? Ele te dá a sensação de saciedade. Hoje é comprovado que depois de 17 minutos que você está comendo, é que essa mensagem entra no seu sistema nervoso falando que você está se alimentando. Muitas pessoas costumam almoçar em 15, 10 minutos. Ou seja, quanto maior o tempo de mastigação, mais saciado você vai ficar e menos você vai comer. Por quê? Quando você mastiga bem, o seu corpo produz leptina, que é o hormônio da saciedade. Então, ele manda esse espasmo para o seu sistema nervoso, a sua parte gástrica, e o seu sistema nervoso entende que ele já está suprido das necessidades de glicose e de nutrientes e minerais no geral. Então, ele te dá aquela sensação de estou satisfeito. Então, você pode parar de comer porque produziu o hormônio. Quando você come rapidamente, o seu corpo não assimila essa mensagem. Por isso que você acha que continua com fome, porque você não mastigou direito. Pode seguir, por favor. Alimentos que inibem a sensação e dão a satisfação alimentar. Não dão satisfação, desculpa. Eles fazem você sentir a falsa impressão de estar saciado. Petisco, frituras, guloseimas, todos os pães de farinhas refinadas, que é uma coisa que a gente vê muito, né? O pessoal costuma comer muito pão branco. Alimentos industrializados, eu vou generalizar. Não tem um que a gente fale assim, olha, esse é saudável, apesar dele ser industrializado. Muito pelo teor de sódio, que a gente estava conversando isso no almoço, pela questão dos conservantes e dos edulcorantes. Refrigerantes, qualquer tipo. Porque muita gente fala assim para mim, ah, eu não tomo refrigerante com cola, nem com guaraná. Eu tomo refrigerante, aquele que é incolor. Ele é refrigerante. Todos os tipos de refrigerante, eles têm um ácido chamado ácido fosfórico. Esse ácido, ele faz uma interação com a absorção de mineral. Por exemplo, hoje é associado muito à ingestão de refrigerante e ao desgaste ósseo, osteoporose. Por quê? Se você toma muito refrigerante, por mais que a sua alimentação seja nutricional, ele faz uma varredura. Ele impede a absorção de ferro, cálcio, zinco, todos os minerais essenciais. Então, o refrigerante... Assim, não existe aquela enganação, ah, esse não tem, esse tem menos. Não, todos eles são a base de ácido fosfórico. Ali eu também falo muito da batata frita, batata chips, comidas congeladas, pastéis, produtos de padaria e gomas de mascar. O chiclete é um sério problema. Quando você masca o chiclete, você dá uma falsa sensação de digestão. O que acontece? O seu estômago, ele produz ácido clorídrico. O ácido clorídrico, o que ele faz? Ele ajuda na sua digestão, e ele ajuda a preparar o seu organismo para ter uma melhor absorção no seu duodeno. Então, toda vez que você mastiga, o seu organismo ele vai se preparando, como se ele fosse engolir algo e fazer digestão. Então, o que ele faz? Ele solta ácido gástrico, só que você está com o estômago vazio, porque você só está mascando chiclete. Então, o que acontece? As pessoas falam assim, ah, eu tenho gastrite. Eu como correto, mas eu tenho gastrite. Às vezes, é por muita associação de mascar chiclete e bala no geral. Por quê? Você está mastigando e o seu organismo está liberando o ácido clorídrico antes da hora. Quando vai a própria comida para fazer a digestão, não tem mais ácido disponível. Então, aquela comida fica parada, aí é onde a pessoa entra em constipação. Ela começa a ter o intestino preso
por falta da produção de ácido clorídrico. Então, evita de mascar chiclete, balas, mesmo com o estômago cheio ou vazio, não vai ter diferença. O chiclete, ele é uma predisposição para gastrite futuramente, porque ele produz muito ácido clorídrico descontroladamente. Pode passar. Os vilões de sempre, né? Pipoca, sorvete, chocolate, de novo, sanduíche de fast food, todos os salgadinhos. No geral, todos os alimentos refinados e industrializados. Pode seguir. Boas escolhas. Boas escolhas, eu estava até na hora do almoço, acho que esse irmão não está aqui. Ele estava conversando comigo e perguntou sobre bronquite. Eu não falei nada assim, de comida para ele. Eu falei, olha, irmão, tira só o queijo e o leite que o senhor já vai se sentir melhor. Porque alguns alimentos que a gente ingere, ele faz com que o nosso organismo entre em baixa imunidade. Ele abaixa a imunidade. E a gente tem boas opções. Muita gente fala assim, ah, mas alimentação saudável é cara. Remédio também. Então, uma forma preventiva sempre vai ser mais saudável. Boas escolhas, a gente se refere ao quê? Procure boas alternativas. Por exemplo, procure comprar frutas da época. Vai no CEAGESP em algum lugar, eles te dão um calendário que fala assim, todas as frutas da época. Compre fruta da época, verduras da época. Sempre prefira alimentos naturais. Por exemplo, vai tomar um picolé? Picolé de fruta. Faz um suco de goiaba, põe para congelar, põe um pouquinho de gelatina, agar-agar incolor e congela. Ele vai ficar um sorvete natural. Suco natural. Natural, quando eu falo, não é de caixinha. Natural é o sem açúcar e a fruta batida mesmo. Eu fiz até uma observação na hora do almoço, que eu vi assim que muitas pessoas gostam daqueles suquinhos de caixinha. E entre outras alimentações mais industrializadas. O suco de caixinha, quando vocês pegarem para comprar, tanto para tomar como para dar para uma criança, eu vou pedir para vocês observar uma coisa. Pega aqui, Marcos. Obrigada. Vocês sempre vão ter informação nutricional. Quando vocês leem a tabela nutricional atrás, ele vai estar falando assim, carboidratos, porção diária. Aí vai ter lá, 19 gramas. Quando eles colocam a porção 19 gramas de carboidrato, ele está em grama. Significa que 19 gramas é de açúcar. 200 ml desse suco tem equivalente a 2 colheres de sopa de açúcar. Então, você está trocando assim o natural por um totalmente industrializado. Por mais que fale, olha, esse suco é natural. Você tem que aprender a ver o rótulo. Porque quando fala carboidrato em grama, é a gramagem que tem. Esse tem até pouco, 19. Eu peguei um que tem 45 gramas de carboidrato em 200 ml. Ou seja, 5 colheres de sopa de açúcar em uma caixinha. O que é mais fácil? É você pegar um copo e colocar 2 colheres de água com açúcar e dar para uma criança do que dar um suquinho desse. Porque assim, água com açúcar, você está dando água com açúcar. Aqui você está dando açúcar, enzima, conservante, corante. É um problema sério. E hoje a gente fala assim, olha, eu tomo suco natural. Eu tomo, assim, todos os sucos de caixinha da vida. Não, isso não é natural. Natural é você fazer o suco em casa e ter aquele prazer de tomar e sentir o suco, o sabor da fruta, sem açúcar, sem nada. Ah, é adoçante. A pessoa, quando é diabética, ela tem necessidade. Mas, assim, diabetes e adoçante é para doença. Ah, eu não sou diabética e tomo adoçante. Não vai convir para você, porque o adoçante é para quem já tem uma patologia desenvolvida. Outra coisa que eu coloco ali é sanduíche natural com pão integral, para vocês preferirem fazer. Por que com pão integral? Às vezes não é muito legal. Eu sou vegetariana, como bem integral mesmo. E eu sinto uma dificuldade extrema quando eu vou comer fora. Porque não é fácil você achar uma alimentação saudável e, às vezes, para quem não está habituado, é adquirir o hábito. O pão integral no sanduíche, qual é o efeito dele? Ele vai ter um alto teor de fibras. Então, se você faz um sanduíche com alguma maionese saudável, algum patezinho, e pega o pão integral, significa o quê? Que aquelas fibras, elas vão entrar em contato com a água do seu organismo e elas vão inchar. Então, elas vão te dar uma sensação de melhor saciedade. Você vai se sentir saciado por um longo período de tempo e automaticamente você vai comer menos. Quando você come um sanduíche com pão branco, você está levando muito amido, que seria o carboidrato branco, né, que é a farinha refinada, e a fibra. O amido refinado, junto com as verduras, em associação com outras coisas, ele fermenta. Ele não sustenta, ele te dá fermentação. A pessoa se sente assim, inchada, com aqueles gases, com a barriga estufada. E ele é um carboidrato de absorção rápida. Seu corpo absorve logo e daqui, no máximo, 1 hora e meia, você já está com fome. Pode seguir.
Na prática, o fato de consumir fibras na forma correta é a melhor prevenção para você diminuir o apetite. É, são ótimos inibidores naturais do apetite, se você colocar fibra. Fibra, a gente tem a fibra composta, que é o alimento integral, e a gente tem as fibras isoladas. Eu acho que aqui a maior parte do pessoal já conhece. Fibras isoladas que eu falo é farinha de linhaça, farelo de trigo, farelo de aveia. Hoje está no mercado a semente de chia. Por quê? É, essas fibras isoladas, quando você põe na água, se você observar, elas criam um gel. E esse gel, ele faz o que no seu organismo? Ele entra como se fosse uma esponja. Ele absorve toda a gordura e os resíduos do seu organismo e elimina através das fezes e da urina. Então, se você quer ter uma boa digestão, você pode fazer o quê? Meia hora antes da refeição, você pega 2 colheres de semente de chia e coloca em 1 copo de água e ingere. Meia hora antes da refeição. Quando você for comer, a sua digestão vai ser melhor e você vai comer menos. Farelo de aveia é a mesma coisa. Você pode jogar até no meio da refeição, que não vai ter contraindicação. E semente de linhaça também. O farelo de trigo, eu também coloquei ali, vocês podem usar, é o mesmo farelo que a gente usa no pão. Você joga 2 colherinhas de sopa em cada refeição. Ah, eu vou tomar um iogurte, jogo em cima. Ah, eu vou comer uma fruta picada, pode colocar em cima, que não tem problema, ele vai facilitar o trânsito intestinal. Lembrando que quando você come fibra, você precisa tomar água. Por quê? Se você toma uma grande quantidade de fibra e não toma água, isso vai virar uma cola. Você vai ficar com o intestino mais preso. Então, tomar fibra e não beber água é o efeito colateral. Você vai ter o mesmo problema. Então, assim, se você está ingerindo bastante fibra, tome bastante água. Pode seguir. Praticidade. Esses nutrientes podem ser acrescentados em qualquer tipo de alimento, como eu já disse anteriormente, iogurte natural, salada, pães, e além de promover a sensação de saciedade, ainda consegue regular o trânsito intestinal, melhorando a saúde da pessoa de um modo geral. Pode seguir. Ó, alimentos que fazem diferença. Aveia. É, mais cedo o irmão falou sobre o triptofano. Aveia, comprovadamente, é um dos alimentos mais ricos em triptofano. O triptofano ele é preventivo realmente da depressão, mas assim todas as vitaminas do complexo B elas ajudam você a manter bem o sistema nervoso equilibrado. Por exemplo, se você não tem uma boa ingestão de triptofano, você fica desgastado. E não é só na questão de depressão, é estresse oxidativo de memória. Por exemplo, eu começo a ler um texto, no começo eu estou entendendo o texto. Quando eu chego na última página do livro, eu já não sei o que eu li nos primeiros capítulos. Então, isso é falta de triptofano e complexo B. Eu coloquei aveia, mas também posso citar aqui um muito fácil para a gente encontrar, que seria o levedo de cerveja. Você pode usar 1 ou 2 colheres de sopa do levedo de cerveja por dia, diluído num suco de laranja ou na água, ou então um comprimido. Isso vai fortalecer o seu sistema nervoso. Uma outra coisa que eu não pus nesse slide, mas também vou comentar, é semente de girassol. No intervalo de uma refeição para outra, você come semente de girassol, de preferência torrada sem sal, para evitar o teor de sódio. Ela também faz o quê? Ela tem muito ômega 7 e vitaminas do complexo B. Ela faz o quê? Ela evita o desgaste das barreiras de mielina, que são as que levam o impulso no sistema nervoso. Então, se você não desgasta as barreiras de mielina, significa que você tem um sistema nervoso mais resistente a impactos de nervoso, estresse e desgaste. Concentração. Por exemplo, pessoa que trabalha muito com a mente tem que reforçar muito a alimentação na base de triptofano. Pode seguir. Pão integral. Rico em fibras, presente nos grãos, né, que a gente já falou. E também mantém o nível de açúcar equilibrado no sangue. Essa questão do nível de açúcar equilibrado no sangue é bem interessante. Quando o nosso organismo não equilibra a glicose, o que é que acontece? Ela fica circulante. A glicose não pode ficar circulante. Tem pessoas que não são diabéticas e a glicose é circulante. Quando ela entra no seu organismo, ela tem que ser armazenada na célula de forma de glicogênio. É assim, o açúcar te mata, mas ele também te dá vida. Então você tem que equilibrar. Por que ele te dá vida? Ele é o combustível do corpo. Sem glicose, você não consegue fazer o seu metabolismo basal, ou seja, respiração, controle, coordenação motora. Então, o que a gente faz? A gente come muito carboidrato refinado, que são os pães em geral. Esse tipo de carboidrato, ele tem dificuldade de entrar na mitocôndria da célula. Então, ele fica circulante. O seu cérebro, ele não percebe que já tem glicose suficiente para gerar energia e ele dispara para você a mesma mensagem, preciso de carboidrato.
é aquela sensação, pós-almoço, preciso comer um doce. Porque você acabou de almoçar, a glicose não entrou na célula e você fala, gente, eu não consigo, eu preciso comer uma sobremesa depois do almoço, porque eu tenho necessidade de comer um doce. Na realidade, você tem necessidade de comer zinco. Seu metabolismo está pedindo zinco, porque o zinco ele vai favorecer a glicose entrar na célula. E quando ela fica circulante, ou você vira predisposto a diabetes, ou então você vira obeso, porque aquela falsa sensação de eu preciso comer um doce te leva a comer várias coisas pós-almoço. Então você acaba ingerindo mais calorias, mais açúcar e levando a um ganho de peso. E o pão integral, ele tem todas essas fontes de zinco, fibras no geral, que vai facilitar o controle glicêmico e evitar que você sinta mais fome. Pode seguir, por favor. A conversa tá boa aí, né? O arroz integral é rico em fibras insolúveis e vitaminas do complexo B. E ele também ajuda você a fazer o quê? Regularizar o seu intestino, removendo todas as toxinas do seu intestino grosso. E assim, como eu falei primeiro do complexo B, o arroz integral é rico em complexo B. Se você comer todos os dias arroz integral, além de você ter uma ótima memória, você vai ter um ótimo trânsito intestinal e automaticamente você vai evitar o ganho de peso e de gordura abdominal, porque o arroz integral ele trabalha exatamente nessa parte, de você perder gordura abdominal. Ele atua sempre nessa parte digestória. Pode seguir. O ovo. Isso também é bem interessante. O ovo já foi muitos anos o vilão da história. Hoje a gente recomenda, no máximo, você usar ele 3 vezes por semana. Mas 3 vezes assim, 3 ovos. Porque se eu falo 3 vezes por semana, a pessoa vai fazer assim 3 bolos por semana e já estourou a cota. Então assim, 3 unidades por semana. O ovo é bem bacana para quem faz exercício físico ou está em dieta de emagrecimento. Por quê? A digestão de um ovo, ela leva 12 horas no seu metabolismo. Então, ele é aquele alimento que você come e ele tem todos os aminoácidos essenciais e ele é rico em proteína. Então, você come um ovo, ele te dá uma sensação de saciedade por um longo período de tempo. Por exemplo, cheguei em casa tarde, bem à noite, assim, tipo quase meia-noite, não quero jantar. Por quê? Se eu deitar com o estômago cheio, meu organismo, ao contrário do que o pessoal pensa, não vai fazer digestão. Você deitou e dormiu, o seu organismo ele vai descansar. E aquela comida vai ficar parada. Ela só vai fazer digestão quando você estiver acordado. Só que aí no outro dia, quando você acorda, você não vai ficar em jejum. Você vai fazer o quê? Vai jogar mais comida, porque você vai tomar o café da manhã. Então tá, se chegou tarde, não quero jantar, cozinha um ovo, rala uma cenourinha e coloca um fio de azeite e come. Isso vai te alimentar, desde que você mastigue. Coma devagar. Por quê? O ovo vai suprir toda a sua necessidade. Pode passar. Cenoura. Também coloquei ela de 2 formas, crua ou no vapor. Como ela tem uma consistência firme, você não vai engolir a cenoura inteira. Vocês vão ter que mastigar mesmo. E o seu cérebro vai acabar decodificando essa mensagem. Tipo, que ele está saciado. Não precisa ingerir mais alimentos. Então, a cenoura é uma ótima opção para dietas de perca de peso. Desde cozida ou então na forma ralada crua. Porque é um alimento substancioso, tem um alto teor de fibra e ajuda nessa questão de saciedade. Pode seguir. Frutas. É o único alimento que faz o seu cérebro trabalhar é a glicose, como eu falei anteriormente. E a fruta, ela é principalmente frutose e o maior percentual dela é de água. É o único alimento que entra no seu organismo que te nutre e limpa. Só que hoje a gente é muito equivocado com frutas. É, a fruta, o melhor horário para você comer ela é quando o estômago está vazio. Por quê? Ela tem frutose. Frutose é a substância, é a enzima principal da fruta. Só que a frutose, em contato com o amido, ela fermenta. Então, você comer frutas com comida, salada de fruta com creme de leite, condensado, essas coisas todas fermentam e impedem a absorção de nutrientes. Pode passar. Como consumir frutas? Eu coloquei, ó. É, deve-se consumir as frutas com o estômago vazio. As frutas passam rapidamente pelo seu estômago e dali para o seu intestino, onde irão liberar os seus açúcares. Mas se houver carnes, batatas ou amidos, as frutas irão começar a fermentar. Então a gente começa a ter aquela sensação de inchaço, a barriga cheia, estufada, com gases. Por quê? É a fermentação. E tem gente que fala assim pra mim, ah, eu como, nunca me senti mal. Não, é assim, é bom, realmente é bom pra boca, mas é péssimo pro estômago. E não é na questão assim, de a pessoa fala assim, ah, eu não me sinto mal.
mas você não tem uma boa absorção. Você não tem todos os nutrientes predispostos para serem absorvidos. Ou seja, tudo que você comeu não vai ficar biodisponível por causa da interação da fruta com o amido. Pode passar. É, eu coloquei também um pouquinho do chá de canela. Acho que só por um slide. Volta, por favor, o primeiro. Ó, devemos comer as frutas com o estômago vazio. Eu já tinha comentado, né? E não, pode passar, é o próximo mesmo. Chá de canela. Esse também é bacana. Para quem quer perder peso e diminuir a ansiedade por doces, a canela é um ótimo termogênico. Por quê? Ela combate as alterações do humor e menos de uma colher de chá por dia é o suficiente para controlar o diabetes. Quando eu falo diabetes, é o diabetes mesmo ou a glicemia. Por exemplo, você vai fazer o quê? Vai colocar 500 ml de água e 3 toquinhos de canela, que é aquele pauzinho fino. Deixa a água ferver, quando a água borbulhar, você joga. Se você quiser adoçar com mel ou algum tipo de açúcar mais natural, você pode até adoçar. Se você tomar isso pelo menos 3 vezes por semana, a sua compulsão por doces vai ser bem equilibrada. Ele vai tirar aquela sensação de saciedade. Ele vai diminuir por quê? A canela, ela facilita a absorção de glicose pelas células. Pode passar. Erva cideira. Eu coloquei capim, né, porque é mais um nome científico. Além de ser um excelente chá calmante, relaxante muscular, ele reduz a compulsão por comida. Isso é verdade. Só que tem que ser o chá de erva cideira, pessoal, sem açúcar. Porque se você adoça, você também está colocando glicose. É, o açúcar, ele é muito associado. Quanto mais coisas açucaradas você come, maior é a disposição que você tem para ter mais vontade de comer doce. O chá de capim-cideira você pode fazer no intervalo de uma refeição para outra. Você acabou de comer, daqui 2 horas, que é o ideal, você vai tomar água. Ou então você pode tomar um chá. Faz ele bem fresquinho. Se quiser colocar um pouquinho de abacaxi, que o pessoal costuma colocar junto com a erva cideira para dar um gosto, ou então gotas de limão, toma ele. Ele vai ser um excelente calmante digestivo e vai diminuir o seu apetite. Pode passar. Tofu. Tofu é o queijinho de soja. Ele tem um baixo teor calórico e contribui muito para a saciedade da fome. Ele é rico em proteínas, tem um alto teor de ômega 3 e eficaz para saciar a fome. O ômega 3, ele trabalha muito com a nossa fortalecimento cardíaco. Por exemplo, pessoas que são predispostas a problemas cardiovasculares têm que ingerir ômega 3. O tofu é uma fonte saudável. Para quem não come carne, ele seria a única e principal fonte de ômega 3 depois da linhaça. Quem come carne já sabe que nos peixes tem um alto teor de ômega 3. Só que o tofu, ele tem uma grande variedade. Você consegue fazer desde sobremesas doces e pratos salgados. Você pode fazer um purê com tofu, você pode fazer uma maionese. Eu já comi até mousse com tofu. Então, assim, ele dá para você colocar na dieta todos os dias, só que de formas diferentes. Ele é multifuncional e, assim, é extremamente saudável. E como a caloria dele é baixa, dietas de controle de peso também é bem bacana. Pode passar. É, essa é a conclusão. Meu nome, a minha formação, como eu já falei, que eu sou formada em naturopatia, sou degustadora profissional de azeite. E assim, agora eu queria ter uma interação com vocês. Saber como que é a alimentação de vocês, as perguntas que vocês têm para mim. Pelo amor de Deus, não me bombardeiem. Porque eu já tive essa experiência em algumas igrejas aqui. Não vou contar qual igreja, mas assim, eu fui convidada a fazer uma palestra sobre alimentação saudável. E não fiz essa sobre saciedade. Poderia até ter feito, mas na hora eu tive que mudar o tema. Eu cheguei, um pastor muito conhecido da Associação Paulista falou, ah, Raquel, vem dar uma força aqui. Eu fui. Ele sabe que eu sou vegetariana, que eu não tomo refrigerante, que tem todas as minhas restrições alimentares. Quando eu cheguei para a abertura da palestra, tinha um bolo mousse de maracujá sendo servido e Coca-Cola. E assim, isso era a recepção da minha palestra. Eu cheguei e fiquei assim, falei, gente, eu não vou poder falar nada do que eu preparei. Eu vou ter que mudar, porque senão eu vou entrar em um conflito muito grande com a igreja. Aí acabei fazendo uma outra palestra, que até o Marcos já participou comigo, que é sobre compatibilidade alimentar. Eu gostaria de saber algumas perguntas de vocês, as dúvidas, que eu vi que muitas pessoas já ficaram meio assim quando eu comecei a falar. Pode falar. Tem algum outro microfone ligado aqui para mim passar para ela? É assim, o mel, ele é muito bom. Só que ele é bem calórico. Para quem está fazendo restrição alimentar, o mel ele tem um pouquinho a mais de caloria.
O açúcar mascavo, ele é uma opção bem saudável. Mas hoje, o meu cunhado é engenheiro químico e eu comecei a fazer muita pesquisa sobre açúcar mascavo. O açúcar mascavo, ele é saudável até que ponto? A gente recomenda muito porque ele não é refinado. Então, ele tem um alto teor de fibras e ele impede que o intestino prenda. O açúcar refinado, ele não tem fibras e ele acaba prendendo o intestino, levando a um ganho excessivo de peso. O mascavo, hoje eu costumo dizer que ele é uma bomba de efeito a longo prazo. Por quê? Quem já foi numa usina de refinamento de açúcar mascavo, vê como é. Eles moem a cana com tudo, tudo. É extremamente sujo. Por exemplo, eu não recomendo uma pessoa que passou por um pós-operatório, que tem infecção constante, usar mascavo. Porque ele é muito sujo. Se a gente fizer uma análise, vai mostrar como ele é sujo. Eles não limpam a cana, ele é moído com tudo. Então, assim, o que eu recomendo hoje é o açúcar demerara. Ele é um intermediário entre o açúcar mascavo e o açúcar refinado. Ele não passa por refino, é o açúcar mascavo lavado por 5 lavagens de água até cristalizar. Então, além de ele ser saudável, ter todos os benefícios, ele é um açúcar limpo. A dificuldade do mascavo é porque ele é muito cristalizado. Então, você tem dificuldade para diluir ele se for um produto frio. Se for um leite quente, um chá quente, você vai ter melhor dificuldade, facilidade para diluir. E para a criança, hoje tem uma opção muito boa no Brasil, ainda não é muito acessível. Chama-se xarope de agave. Nós trazemos esse produto do México. Ele é um frasquinho, ele parece um mel. Só que assim, ele é 85% frutose e 15% sacarose. Ou seja, ele não causa cáries, não leva pico glicêmico e ele adoça normal. Então, para criança, o agave é uma ótima opção, para adulto também. Só que para criança, a gente vai usar menos. Para adulto, o custo-benefício ainda é bem caro. Mas o demerara ainda é a melhor opção. Ó, tem um irmão lá atrás. Não sei se vai alcançar, né? Levanta a mão que ele já... Não, não. Pode falar, então. Eu queria te perguntar, você falou ali na tua apresentação, sobre o azeite. Assim, que tipo de azeite a gente pode comer? Se é aquele mito de que esquentar o azeite perde a propriedade, faz mal mesmo? Na realidade, isso é mito, né? É muito engraçado. Quando eu falo que sou degustadora de azeite, o pessoal sempre vem com essas para mim. Eu fiz uma especialização de azeite fora, fiz pela Milicense na Itália. E assim, é muito mito, gente. Porque assim, para você perder o benefício do azeite, só se sua panela chegar a 270 graus Celsius. Seu fogão já explodiu. Porque nenhuma panela chega a essa temperatura. O azeite, você pode cozinhar com ele desde que... O cozinhar, entre aspas, no final da preparação você joga um pouquinho de azeite, sempre medindo. Uma colher de sopa de azeite tem equivalente a 19 calorias. Ele é extremamente calórico. Então, o azeite, você tem que usar, no mínimo, uma colher de sopa por dia. Mais do que isso, já é uma... O máximo. Porque, assim, mais do que isso, já é um ganho de calorias a mais. Azeite em compatibilidade com comida, eu não trouxe nenhuma tabela. Eu devo ter até dentro do arquivo, mas não está fácil para passar. É legal ler rótulo. Azeite extra virgem significa que ele passou por uma única prensagem. A azeitona é passada na prensa e saiu puro líquido, né? Virgem extra é quando já é a borra, é segunda prensa. Então, extra virgem de primeira prensa, vai estar escrito primeira prensagem a frio. É o mais saudável. A parte de acidez que tem por fora também tem que levar em conta. No Brasil, a gente tem um erro muito grande de leitura de rótulo. O pessoal fala, esse aqui é 0,2. Gente, 0,2 não chegou nem a 1%. É um erro que a pessoa comete. Ela fala assim, esse agente é muito ácido, 0,2. Se ele fosse 2,0, ele seria acidez 2%, quase o pH do seu organismo. Só que não, 0,2, 0,3, isso é uma parte industrial. 0,2, quando você vê no rótulo, é um azeite próprio para você usar com macarrão. Ele combina bem com alimentos cozidos, que seriam massas em geral. 0,5 é o que a gente mais usa, que é para saladas, grelhados e cozidos, assim, carnes em geral. Então, cada acidez refere a uma harmonização de prato. Não é a acidez do produto em si, porque isso é lei. Se você pegar um azeite
Eu posso pegar desde o 0,1, que eu pego no mercado, até o 0,7. Todos não vão ter nem 1% de acidez. Porque se ele tiver 1% de acidez, ele já se classifica como óleo. Só que a gente tem que tomar cuidado com o azeite no Brasil. Prefira, não posso falar marca por ética, né? Mas assim, prefira, não mesmo. Prefira azeites envasados fora. Por quê? Eu trabalho em importadora. Eu vendo azeites que vêm assim, da Espanha, Itália, Grécia. E a gente traz marca própria deles. Já vem com o rótulo deles, eu só vendo no Brasil. Só que eu lido numa região imensa. Eu sou da Zona Cerealista, trabalho ali há 10 anos e faço uma representação no geral como Zona Cerealista. Eu conheço pessoas que compram um container de azeite e ele vira 5. Simplesmente porque mistura óleo de sansa, tudo. Teve até um tempo atrás, teve uma empresa que foi atuada que tinha até óleo diesel no azeite. Então, vocês imaginam, eles batizam mesmo. Eles compram um container que vai ter, assim, quase uma tonelada. E aqui eles transformam, eles fazem esse container render 5. Porque eles misturam tudo mesmo. Aí coloca azeite extra virgem produzido na Barra Funda. Então, assim, você não tem credibilidade com esse tipo de rótulo. Quando vocês forem comprar o azeite, óleo em vase. Original, Portugal, Itália, Espanha, compre com segurança. Aqueles azeites que você acha assim, azeite extra virgem, 6,60, gente, não é azeite. Quando você vira atrás, está escrito assim, 100% óleo de sansa. Você sabe o que é o óleo de sansa? É a borra da borra da borra da borra. É assim, uma azeitona passada por tipo umas 100 prensagens. É o bagaço do bagaço do bagaço. Aí eles pegam aquele bagaço, colocam um aroma de azeite e vende para você lá na Zona Cerealista, a 6,60. A R$8. Tem marcas que são muito fidedignas, que a gente até fala. É difícil você achar, mas você consegue. São marcas que vêm da Espanha, não sofrem alteração, que elas são envasadas lá. Carbonel é um dos primeiros, mais antigos que vem aqui para o Brasil. E o Carbonel, ele só é envasado lá. Depois tem o Grec, que é um próprio da Grécia. Claro, o pessoal fala assim, ah, é caro. Mas assim... Azeite você não usa toda hora. Então, tenha um bom azeite em casa. É melhor você ter um bom azeite do que um meia boca. Que é assim, com todos esses poréns que tem. Quando esquentar, acho que eu já esclareci, né? Que não tem esse problema. E harmonização. Harmonização é isso. 0,2 você vai usar para massa. 0,5 você vai usar mais para grelhados. Que você vai usar, por exemplo, assim, a pessoa fez um peixe, uma proteína, em preparações finais. E tem uma outra característica que eu acho que essa é que o pessoal é bem leigo aqui no Brasil. Quando você pega a garrafa de azeite, ele está escrito assim, azeite 100% arbequina. Arbequina é um tipo de azeitona. E, na realidade, existe hoje 600 variedades, até hoje que eu só consegui estudar, foi isso, 600 variedades de azeitona. Cada azeitona tem um sabor. Então, assim, arbequina é uma azeitona acentuada. Ela lembra vinagre, ela tem um gosto tipo de pimenta. Ou seja, se você compra um azeite e você não sabe o que é arbequina, você acha que é uma marca, mas não, arbequina é uma azeitona. Aí você pega esse azeite e põe no prato. Não sei quantos já fizeram essa experiência e o prato ficou parecendo amargo. Amarrou a comida. A pessoa fala, nossa, mas que gosto horrível. É esse azeite. Não é. É porque arbequina combina com o quê? Com alimentos crus. Então, por exemplo, eu quero diminuir o sal na minha salada. Eu vou lá e compro um azeite de arbequina, porque ele vai dar um sabor, ele vai realçar o sabor da salada. Aí eu quero jogar azeite na comida cozida. Então, eu vou comprar um azeite frutal. É o nome de uma azeitona. Ela é frutal, ela tem um sabor tipo de maçã verde, ou seja, ela é suave. Se eu jogar na comida cozida, ele vai harmonizar o prato, não vai salgar. Agora, se eu pego um frutal e jogo na salada, vai ficar insonsa, porque ele não dá gosto. Então, assim, os melhores azeites para comida crua seria arbequina, picual, coroneique e arbozana. São as azeitonas que têm um sabor extremamente acentuado. Para comida crua, seria o verdal e o frutado. E o olival tradicional, que é o que a gente mais vê, que está escrito assim, 100% azeite de oliva, que é olival. Então, esses são para comidas cozidas. Por quê? Ele vai harmonizar o prato sem levar a amarrar a boca. Então, a gente tem que ter esse cuidado. Pode falar. Só para acabar esse assunto, tem uma história também que diz que não existe azeitona preta. Isso é verdade? É verdade. Azeitona preta é um enxerto. Muito bem. Enxerto?
É um enxerto. Eles fazem, quando ela está quase saindo o fruto, a gente enxerta, né? Ela não sai, ela não nasce preta. Eu já vi várias plantações, conheci uma aqui no Brasil, que hoje eles estão produzindo azeite nacional em Maria da Fé. E essa foi a primeira pergunta que eu fiz para o engenheiro. Apesar de ter feito fora do Brasil, eu falei assim para ele aqui. Eu falei, Edson, deixa eu te perguntar. É uma pergunta até besta, eu falei para ele. Azeitona nasce preta? Ele falou, não, aqui é um enxerto. Ela não nasce. Não existe essa possibilidade. Ela sempre nasce verdinha. É que quando você enxerta nela, aí ela vai nascer preta. É igual laranja-lima. Laranja-lima, o pessoal fala, ela nasce lima. Mas isso daí é uma procedência antiga. Foi uma coisa geneticamente modificada e hoje ela sempre vai nascer lima. A gente pode fazer várias modificações hoje com a laranja. Então, a laranja-lima e a azeitona preta é um tipo de enxerto, não é modificação. É um tipo de enxerto que você faz e ela nasce com um sabor diferenciado. Alguém tem mais alguma pergunta? Pode falar. Pode falar. É, eu queria saber, assim, é que também tem o leite, né, da vaca, e tem o leite de soja. Ele é bom, assim, também para tomar? Ou é ela está me perguntando, coisa? Que não sei se todo mundo ouviu, o leite de vaca e o leite de soja. É assim, alguém já viu elefante tomando leite? A gente é o único ser humano que depois de adulto continua tomando leite. Então, assim, o leite realmente ele é para nutrição infantil. Depois de adulto, o seu corpo ele precisa assim, de cálcio. E você vai buscar esse cálcio onde? Em alimentos folhosos escuros, peixes e derivados. O ser humano é o único... Por quê? Por que a gente toma o leite? O leite no metabolismo humano, depois de adulto, ele é extremamente tóxico. Ele abaixa muito a nossa imunidade. Porque ele tem cadeias longas de ramificações para você fazer a digestão e ele já entra numa toxicidade maior. Ele é tão pesado que o seu metabolismo, para digerir ele, ele abaixa a sua imunidade. Então, por exemplo, às vezes, eu não sei se todo mundo tem essa predisposição, mas eu vejo pessoas que às vezes estão bem, aí tomam um leite ou comem uma sobremesa muito açucarada com leite, passa 2 dias depois ela gripa. Ela percebe que ficou gripada. Fala, não, mas eu já ia gripar mesmo, não associa alimentação. O leite tem outra coisa também. Quando a gente é adulto, ele tem o mesmo efeito que a Coca-Cola no metabolismo. Ele faz com que o seu pulmão não tenha força suficiente para expandir. Ele forma muco no pulmão. Então, a pessoa tem uma dificuldade muito grande na parte respiratória. Rinite, sinusite, tendinite, todos são associados a alimentos derivados de leite e queijos em geral. Leite de soja. O leite de soja hoje é uma boa opção, desde que a pessoa saiba preparar. A gente tem no mercado várias marcas de leite de soja, só que tem que tomar cuidado na hora da compra também. Existe o leite de soja microlizado. O microlizado é o preço mais barato que a gente tem. Ele varia entre uma média de R$ 5,00 o quilo a R$ 8,00 o quilo. E ele é a soja moída, incinerada, crua. Então, o que você tem que fazer? Você tem que levar ele para ferver. Porque senão ele não vai encorpar. É aquele que você dilui na água. Você põe o copo ali, ele decanta. Fica o pó embaixo e o soro em cima. Você não vai tomar isso, fica horrível. Então, você vai fazer o quê? Vai ferver. E ele tem que ferver muito para ele encorpar. E quanto mais você ferve, mais vitamina você perde, menos proteína você tem. Resumindo, microlisado ainda não é uma boa opção. Para preparações cruas, ele pode até ser. Vou fazer um shake. Aí eu coloco o microlisado, bato no liquidificador e tomo. Porque se eu for ferver, ele vai perder muito. E ainda tem uma outra coisa, a soja crua, ela impede a absorção de todos os minerais, em especial o ferro. Por exemplo, hoje o pessoal fala que a dieta vegetariana é associada à anemia e à carência de vitamina B12. Não, é os maus hábitos das pessoas vegetarianas. Porque assim, eu sou vegetariano, eu como soja de manhã, à tarde e à noite, você vai morrer com anemia. Porque ela vai impedir a absorção de ferro no seu metabolismo. Se você não absorve ferro, automaticamente você não vai absorver vitamina B12. Porque o seu ferro, ele controla a pigmentação de homocisteína na corrente sanguínea. A homocisteína é o carreador para B12. Então, se você não absorve ferro, você não vai absorver B12, não vai absorver zinco, porque todas dependem de homocisteína. Então, assim, eu tenho que ser regrado. Se eu tomei leite de soja no café da manhã, eu não vou comer proteína no almoço. E não vou comer salada de soja na janta. Eu vou comer uma porção de soja por dia, porque já é o suficiente de proteína.
Eu sou vegetariana, sempre trabalhei no departamento de saúde, e eu vejo que o maior erro nosso, às vezes, como pessoas vegetarianas, é achar assim, eu vou comer bastante soja porque eu não consumo carne, mas a gente come em excesso. Tudo em excesso faz mal, até a soja. O leite de soja é uma boa opção, mas variando. Se você toma leite de soja todo dia, você não vai ter como colocar outras preparações de soja na sua refeição. Então, por exemplo, se hoje eu tomo leite de soja, hoje eu não como proteína. Amanhã eu vou comer um tofu, um patê, eu não vou tomar o leite. Sempre variando. Agora, no mesmo dia, usar várias derivadas de soja não compensa. É o gato por lebre. E tem uma outra coisa também. A soja crua, ela tem um elemento chamado fitatos e ácido oxálico. O ácido oxálico, ele é extremamente agressivo para quem tem problema renal. Ele é acumulativo nos rins. Então, leva a pessoa a ter predisposição à insuficiência renal. Quando ela já tem uma predisposição maior, já tem uma patologia. Pessoas normais, não. E a associação de soja com fruta. Esse é o maior problema que eu acho que a gente tem. Por exemplo, se eu falar para vocês fazerem uma vitamina de feijão, feijão carioca com banana, o que vocês vão falar? Não, fala, eu quero ouvir vocês falarem. Eca, né? A soja é um feijão. Quando vocês falam para mim, eu bato soja com banana, eu falo a mesma coisa. Que horror. Porque assim, a soja é um feijão. É muito bom na boca e é péssimo para o estômago. Quero bater leite de soja. Não bata com fruta, porque vai dar uma fermentação lascada. A pessoa vai se sentir extremamente constipada. Quero bater uma vitamina. Bata farinha de linhaça, farelo de aveia, fibra de trigo, germe de trigo, farelos e soja. Feijão e amido não combina. Feijão e frutose também não combina. A pessoa fala, ah, mas é gostoso. É gostoso. Você bater um leite de soja com mamão papaya é passável, mas não é extremamente saudável. Ele pode te dar uma baita fermentação. E ao longo do prazo, essa fermentação vai fazer o quê? Impedir a absorção de nutrientes. Tenta bater assim com germe de trigo e os farelos em geral. Aí vai bem. Nossa, tem várias. Pode perguntar. Depois eu pego com ela de novo, que tem uma pessoa ali atrás. Eu nem sei quem é. Deixa ela de preto aqui primeiro, depois vai você. Aqui, ó. Preciso de água. Eu quero saber do ômega 3. Oi? O ômega 3. Então, o ômega 3 eu falei, da linhaça. Eu falei da linhaça, que ele trabalha toda a parte cardiovascular. Cápsulas de ômega 3. Tá, só um momento. Cápsula. Cápsula é o conto de fadas. Esses dias a gente estava falando na faculdade sobre essa questão de pesquisa. Eu estou fazendo um TCC sobre essa questão de interação de homocisteína e vitamina B12. E eu estava comentando exatamente sobre essa questão do ômega e das cápsulas. Tomar cápsula é assim, você tem um trânsito intestinal perfeito. Se o seu intestino funciona extremamente regular, regular como? É assim, se você comeu 4 vezes, você tem que ir no banheiro 4 vezes. Tem que ser assim. Ah, meu intestino é bom, eu vou no banheiro 1 vez por dia. Amigo, seu intestino não é bom. Pelo menos 3 vezes no dia você tem que ir. E assim, cápsula, ela só vai estourar se você tiver um bom trânsito intestinal. Quantas pessoas vão lá no meu serviço e falam assim, Raquel, eu vou tomar óleo de coco que eu quero perder peso. Vai morrer gordo. Porque não quer tomar óleo de coco na colher. Ele prefere tomar 8 cápsulas do óleo de coco para perder peso do que tomar 2 colheres de sopa do óleo em si, no meio da comida. A cápsula não vai estourar. Ela simplesmente vai entrar ali. Ela pode até estourar, mas não vai ter uma boa disponibilidade no organismo, porque ela vai ter interação com vários outros nutrientes, alimentos que estão ali, e ela vai se perder. Prefira tudo que você precisa de vitaminas, minerais essenciais, conseguir pela dieta. Pela dieta como? Com a boa alimentação. A senhora precisa de ômega 3? Coma linhaça todos os dias. Linhaça de manhã, à tarde e à noite. 3 colheres de sopa, pode fracionar. 3 colheres de sopa rasa, não muito cheia. Pode colocar no meio do arroz e feijão, no meio de uma vitamina, no meio de um suco, ou até na água pura. Já vai ser uma grande coisa. O tofu tem um alto teor de ômega 3 e tem vários outros alimentos. Eu deixei o material e a Mônica vai disponibilizar para vocês depois, mas é bem bacana. Oi, boa tarde.
A minha pergunta é sobre transgênicos. Eu vejo no mercado agora, eles começaram a colocar... teve uma lei que obriga você a colocar se o produto é transgênico ou não. Então, eu vou comprar fubá e eu fico louca, porque até achar uma marca que não tenha transgênico é horrível. É a mesma coisa com óleo de soja, outros produtos. Então, a gente come ou a gente não come? É assim, é transgênico. Você falou que existe uma lei. Essa lei é desde o ano que eu nasci. Alimentos de prateleira a gente é obrigado a colocar. Não existe fubá não transgênico no Brasil. Todo o nosso milho é transgênico. Todo. Quem come sucrilhos aqui está comendo transgênico há anos. Todo. Não existe milho não transgênico no Brasil. Milho, trigo. Eu posso falar assim, uma infinidade de produtos. A única coisa que a gente ainda consegue, entre aspas, a empresa que eu trabalho, eu sou compradora, eu estou há 4 anos segurando para mim não comprar a proteína de soja transgênica. Sabe quanto é o quilo da minha proteína na loja? É sábado, mas eu vou falar. É R$9,80 um quilo de proteína. Porque a minha não é transgênica. Agora, quando você vai na região dos Nossos e compra proteína transgênica a R$4,50, R$4,20, o pessoal fala, mas lá está R$4 mais barato. Realmente, é transgênica. Alimento transgênico. Todo mundo aqui sabe o que é? Tá, alimento transgênico é assim, a gente mexe na parte genômica. Todo alimento tem o seu próprio DNA. Então, a gente faz o quê? A gente pega o gene de origem animal, vou dar o exemplo da soja, que é o mais clássico que a gente faz, da soja e do tomate. Eu pego um gene no DNA da largata, pego esse gene dela e levo até o laboratório, injeto esse gene dentro do DNA da soja. Um gene de origem animal dentro do gene vegetal. Por quê? Quando essa soja germinar, tiver lá na lavoura, ela vai ter uma resistência maior à largata. Claro, a largata vai morder a soja, ela reconhece o próprio DNA, ela não vai comer. Então, é um alimento extremamente mais resistente a pesticidas, a agrotóxicos e pragas. Então, para eles não terem tanta perdas em lavoura, eles acabam fazendo essa inversão. Não tem nada comprovado ainda cientificamente, falando assim, olha, alimentos transgênicos estão associados a tais tipos de doença. Olha, pode levar a câncer. É muito mito. Nunca foi feita uma pesquisa de campo falando, olha, isso é comprovado. Mas tem associações hoje que depois que aumentou o número de alimentos transgênicos, se desenvolveu muito diabetes mellitus. É a diabetes tipo 1, onde a pessoa é magra, e as células betas perdem a capacidade de produzir insulina. Então, é aquela pessoa diabético insulínico. Tem insulino dependente. Se ele não tomar insulina, simplesmente ele morre. Então, hoje é associado à alimentação transgênica, a diabetes mellitus, a lúpus, que era uma doença assim, extremamente desconhecida até uns 8 anos atrás. E hoje, assim, a gente vê muito lúpus eritematoso. Aquelas manchas que dá na pessoa. A pessoa não tem imunidade, pode morrer de gripe. Por quê? O organismo começa a fazer o quê? Ele contra-ataca as células vermelhas. Ele destrói as próprias hemácias e a pessoa não tem imunidade. Hoje é associado à alimentação transgênica. Não tem pesquisa, mas fala assim que de uns anos para cá, com o aumento da alimentação transgênica, aumentou-se muito o diabetes mellitus e o lúpus. Então, assim, o que eu falo para vocês é assim, toma cuidado. Por mais que a gente não tenha alternativa. Tudo é transgênico. É o que eu falei. Tente comer as preparações o mais natural possível. Compre fruta da época. Por quê? Na época, ela é abundante, eles não vão fazer isso. Pode falar, irmão. Eu não estou ouvindo. Minha esposa, só uma pergunta. Eu estou fazendo uma pesquisa a respeito do leite. Me disseram que o leite ele contém sangue e pus, é verdade ou não? Sem o quê? Contém sangue e pus, é verdade ou não? Na realidade, essa questão do sangue não tem. Eu tenho até um estudo no meu pendrive, depois eu te passo, falando sobre o leite. O nosso leite, ele pode até não ter sangue, mas ele tem soda cáustica. Eu vi um pesquisador que ele falou que o leite ele contém sangue e pus, ele trabalha nesses negócios de distribuição de leite, só que ela não é colocada porque senão vai acabar com as vendagens dos leites que nós compramos hoje. Então, aí. Mas isso que eu ia comentar. Tem muitas substâncias mutagênicas no leite. Só que o que acontece? A gente tem uma legislação aqui no Brasil que protege muito a questão de ingredientes. A Anvisa, ela determina que se o produto
alcançar até 1,8% dos ingredientes, eu não sou obrigada a colocar no rótulo. Por exemplo, eu vou comprar uma salsicha vegetariana de uma certa empresa, que também trabalha com produtos na linha de carnes, que todo mundo conhece. Eles falam que a salsicha deles é vegetal, mas ela tem 1,5% de banha. Só que eles não discriminam no rótulo. Eu sei porque minha prima é engenheira de alimentos dentro dessa empresa. Então, assim, eu posso colocar até 1,99% de um produto carne em um vegetal e não discriminar no rótulo, porque a legislação me protege. Se eu passar de 2%, eu posso pôr. Por exemplo, se eles colocarem 1,5% de sangue para cada litro de leite que eles produzem, eles não são obrigados a pôr no rótulo, eles estão isentos. Igual, se alguém falar para mim, olha, está escrito no rótulo da Coca-Cola, contém ácido fosfórico, ácido benzoico e metabolsulfito. Metabolsulfito, para quem não sabe, a gente faz veneno de rato. Se alguém colocar isso no rótulo, vocês vão vão comer essas coisas? Não. Só que como eles não colocam 2%, as empresas não são obrigadas a rotular. Uma coisa que eu vou comentar com vocês é assim, quando vocês comprarem qualquer ingrediente, ou ingrediente não, desculpa, produto, vocês têm que aprender a ler rótulo. Eu estou tentando montar uma palestra dessa para a igreja lá da Vila Matilde. Aí eu vou ver se eu passo o material para a Mônica. É, quando você pega a parte de ingredientes, está escrito por ordem, né? Por exemplo, você pega o suquinho aqui, está escrito açúcar, suco concentrado, espessante. O que está descrito é por ordem de quantidade. Se você pega lá pão integral e vira lá atrás, ingredientes, a primeira farinha que tem que estar escrito é o quê? E está escrito? Está escrito o quê? Farinha enriquecida com ácido fólico, é farinha branca. Então, tudo que vocês forem comprar, vocês têm que olhar o primeiro ingrediente. Por exemplo, suco concentrado de goiaba. Então, se você pega, tem que estar escrito lá o primeiro ingrediente. Suco concentrado de goiaba, água, espessante, açúcar. Quando você pega, está escrito lá o primeiro ingrediente, açúcar, água, espessante. E lá em décimo lugar, suco concentrado, significa que você está tomando mais água com açúcar do que polpa. E isso equivale para tudo. Quando você pega leite integral, no rótulo está escrito lá, primeira coisa, enzimas, carboxilase. Eu contei esses dias, eu sou alérgica à lactose. E falaram para mim de um leite sem lactose, de uma empresa grande. Falaram, compra aquela que para você vai ser ótimo. Eu não tomo leite de espécie alguma. Comprei. Eu constei 18 enzimas até aparecer o leite deslactado. Falei, gente, eu vou tomar 18 enzimas para ter um percentual mínimo. Como assim? Estou tomando 18 coisas que eu nem conheço, nem sei o que é. Então, um conselho que eu dou para vocês. Quando vocês pegarem um rótulo e ler 5 substâncias que vocês não conhecem, não comprem. Ah, ele já está até lendo o rótulo da água lá. Alguém vai perguntar mais alguma coisa? Eu vou perguntar porque eu estou com o microfone aqui a meia hora. Ah, desculpa. O povo fica me atravessando aqui. Mônica, você tem que falar meu horário aqui, hein, Mônica? Muito bem. Eu vou ter que dar uma resumida. Eu estou aqui. Ó, vou abrir uma exceção. A Mônica já me falou, eu tenho que encerrar mesmo daqui a pouco. Eu vou fazer só mais três. A sua, a dela e a dele. Acabou. Enfim. Tá, vamos rapidinho, irmão. Enfim. Seja breve. Enfim. Enfim. Estou aqui lhe ouvindo e estou concluindo que devo ir para as coisas em natura. Por exemplo, eu como pão integral do mercado, mas eu estou achando que, assim, eu estou te ouvindo e estou concluindo o seguinte, eu estou comendo gato por lebre, eu tomo suco aquele de caixinha do Tetra Pak. Agora o senhor não vai fazer mais isso, o senhor concorda, o senhor vai ler o rótulo. Vou mesmo, não vou nem comprar mais, porque já vi que não dá. Não, o senhor pode assim, comprar, tem empresas no mercado que você vê que o teor de carboidrato é tipo 0,7. Então. Mas aí, e o teor de produto é concentrado, mas você tem que ler. É. Mas aí eu acho que você pagar R$12, é melhor pegar R$12 e comprar lá o maracujá. Ah, graças a Deus. É. Esse foi conscientizado. É. Então, na verdade, a minha pergunta é bem rápida. É só para saber mesmo uma dúvida.
Tipo, você falou de aveia. Tem alguma indicação assim, tipo, geralmente o pessoal come aveia com banana, pode comer aveia com mamão, sei lá, outro tipo de fruta? Ou tem não, que ser aveia só não tem, é isso que eu te falei. Por exemplo, o que você não pode associar é amido. Aveia, o maior teor dela de percentual é fibra. Aveia vai bem com tudo, ela é passável com tudo. O que aveia não combina? Com oleaginosos. Vou colocar aveia com nozes, não combina, nem com castanha. Banana, mamão, todas as frutas ela passa. Ela pegou o gancho, né? Ó, vai, rapidinho. Só uma dúvida. Eu tinha um costume de tomar granola, colocar granola no leite para não pôr açúcar. Isso tem algum problema? Na realidade, problema você não tem. A granola em si ela é muito misturada. Granola, eu poderia ter trago uma granola para vocês. Granola é a associação de grãos. Granola é só grãos. Fruta não é granola, é bomba calórica. Granola tem que ser assim, aveia, um pouquinho de castanha de caju, um pouquinho de castanha do Pará. Quando você coloca uva passa, banana, maçã, 35 ingredientes, 38 ingredientes, gente, isso é uma bomba calórica. Então você pega uma bomba calórica e põe no leite, você está ganhando caloria. Vamos lá, deixa eu só ver desse lado aqui que tinha uma. Gente, tem que ser... Raquel, 4 horas acabou. Raquel, minha pergunta é sobre o gergelim. Porque nós usamos no lugar do leite, leite de gergelim para fazer vitamina. Tá, o gergelim o pessoal associa muito ao teor de cálcio. Isso hoje é bem mito. Ele tem cálcio, mas é em quantidades mínimas. Ah. A senhora pode fazer substituições. Leite de amêndoa, leite de aveia, leite de castanha, todos esses são mais ricos do que o gergelim em cálcio. Hoje o gergelim ele tem um alto teor de fósforo, que também é bem essencial no nosso organismo. Pode falar. É, até ele chegar e já acabou o horário. Raquel, sobre a cafeína, a gente tem muitas orientações no Espírito de Profecia, né? E a gente fala muito em cafeína associada ao café. Eu gostaria que você fizesse algum comentário sobre a cafeína associada ao chocolate e associada à Coca-Cola, por exemplo. É, na realidade, Coca-Cola eu não vou nem falar. Porque se a Coca-Cola fosse saudável, eu já teria apanhado algum pé de Coca-Cola. O dia que tiver um pé assim na minha, perto da minha casa que cai a garrafa de Coca, eu vou tomar. Então, resumidamente, a Coca-Cola é isso. Cafeína, existe uma confusão. O cacau não tem cafeína. Ele tem teobromina, que é uma outra substância que ataca o sistema nervoso e deixa a pessoa extremamente alterada. Só que assim, o cacau... Quando eu falo chocolate, eu falo cacau. Eu não falo a porcaria que a gente compra aqui no Brasil. Eu falo cacau, que é aquele alcalino puro que você compra em pó. É a mesma coisa. Você vai comprar um chocolate, você tem que ler lá no rótulo. Primeiro ingrediente, pasta de cacau, manteiga de cacau. Quando você compra um produto que a primeira ordem dele lá vem açúcar, leite em pó integral, não sei o quê, não sei o quê. Lá no final, cacau, isso não é chocolate. O chocolate ele é extremamente estimulante e calórico. O cacau ele é extremamente saudável. O cacau a gente trabalha com ele em pó e você pode fazer ele tanto líquido como fazer uma pasta, um doce, alguma coisa, associado com alguma gelatina de algas incolor. O cacau em si, ele é assim, ele é anti-inflamatório e ele ajuda você a desintoxicar o fígado. Por quê? Ele é extremamente alcalino. Quando ele entra no seu metabolismo, ele limpa o seu fígado e elimina, através das fezes e da urina, todas as toxinas. Então, o cacau é saudável. O chocolate, em associação com a teobromina, deixa a pessoa extremamente excitada, nervosa. E a pessoa fala, ah, eu como cacau e eu relaxo. Mentira. Ah, vai fazer uma prova, coma chocolate. Você não lembra de nada. No primeiro momento, você fala assim, ah, eu vou comer chocolate que eu vou relaxar. O chocolate te relaxa 40 minutos depois. Você comeu agora, daqui 40 minutos. Daqui 40 minutos eu já terminei a prova. Para que eu preciso relaxar? Precisava relaxar antes da prova. Então, quero fazer uma prova, quero ter uma boa concentração, tome ginseng, tome maca peruana, guaraná, cacau, essas coisas, cacau não, chocolate, para estímulo do sistema nervoso não é legal. Coma nozes, amêndoa, avelã. Invista em semente de girassol, levedo de cerveja, que você vai ter uma ótima memória. Estou falando com vocês, não tenho nada ligado e a memória ainda está boa. Evite carboidrato. Quanto menos açúcar vocês ingerirem, mais saudável vai ser a oxigenação cerebral e melhor vai ser a memória de vocês. Olha, pessoal, feliz sábado.
Espero que vocês tenham gostado. Perguntas à parte, depois vocês passam para a Mônica, ela me direciona, eu respondo por e-mail. E essa é a minha parte. Feliz sábado, saúde a todos. Ô, Raquel, eu sei que já encerrou o tempo, mas é só porque tem uma confusão. Eu não sei se quem me passou a informação está certo ou não. Recentemente eu fiz uma pesquisa sobre o chocolate e cafeína e o fabricante falou que todos os chocolates que a gente compra têm cafeína, exceto o branco, porque tem cafeína no cacau. Isso foi o que o fabricante falou, tá? Eu só queria ter essa certeza. Então, ele falou o chocolate, né? Essa que é a questão, porque assim, eu trabalho com cacau e a gente tem um teor, mas assim, é tão insignificante que ele não entra como um impulso nervoso. O cacau em si puro, sem refino nenhum, o teor de cafeína é mínimo, que você teria que comer assim, uma tonelada para ele te dar esse efeito de excitação. Mas tem no cacau, então? Tem, mas é mínimo. E não é só o cacau, o chás, né? A maior parte do chás tem cafeína. Então a gente tem que tomar cuidado, tipo chá mate, chá preto, tudo. A cevada não tem cafeína, mas é queimada e mexe com o sistema nervoso da mesma forma. Não vou entrar nesse mérito, estão falando aqui do chá verde, todas essas coisas. Obrigada, pessoal. Eu queria convidar o Franklin para me ajudar no momento de luz. A mensagem musical hoje vai ser um pouquinho diferente. Eu queria convidar todos os irmãos a ficarem em pé, para que vão cantar junto comigo. Tem uma parte na música, que é o refrão, que na parte do lalalá, e aí eu queria que as mulheres vão abaixar junto comigo e levantar. E os homens vão abaixar junto comigo. Com Franklin, que vai ser no segundo lá. E as mulheres abaixar no primeiro lá junto comigo. Quem foi no Adoradores? Quem foi no Adoradores sabe só como vocês? É a música. Mas ninguém? Então, quem foi ajuda os que não foram. Só três pessoas ali. Mas a gente aprende agora. Misericórdia. Vamos lá. Eu sou feliz. Música da Tia Cecel. Eu sou feliz porque Jesus é muito bom comigo. Eu sou feliz porque Ele é meu amigo. Eu sou feliz porque Jesus é muito bom comigo. Eu sou feliz porque Ele é meu amigo. Quero ficar tranquilo se tudo aqui tremer. Não vou me perturbar se o vento balançar. Jesus é meu amigo e me dá proteção. Por isso sou feliz e canto essa canção. Lá, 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 lá. Algumas pessoas se negam a balançar. Lá, lá, lá. Gente, energia, alegria. Eu sou feliz porque Jesus é muito bom comigo. Eu sou feliz porque Ele é o meu amigo. Eu sou feliz porque Jesus é muito bom comigo. Eu sou feliz porque Ele é meu amigo. Eu quero ler histórias que falem de Jesus e conhecê-lo assim a cada dia mais. E conversar com Ele, abrir meu coração. Por isso eu sou feliz e canto essa canção. Lá, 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 hey! Lá, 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 hey! Hey! Amém. Que Deus abençoe. Bom, a mensagem musical já falou o quê? De felicidade, que é justamente o tema desse JA. E eu convido agora a Gilmara para passar essa mensagem para nós.
Boa tarde. É um prazer estar aqui com vocês. Essa igreja é muito animada e a gente traz as saudações da comunidade Árabe Aberta. Acho que a gente vai ver a chamada rapidinho, um vídeo de apenas um minuto. Você pode passar, por favor? Obrigada. What do you want out of life? I don't know. To be happy? To be happy. I want the American dream. I want to be happy. The professor said to me, you can never measure happiness. Now, why they thought you could measure depression, which they were all doing, but you couldn't measure happiness, I'm not sure. This is a paradise to me. That's why I love it so much. And then you don't know what you're gonna see. When I was run over by a truck, my whole life changed. There is a great deal you can do on a regular basis to become happier. Acho que a maior busca do ser humano é pela felicidade, como vocês viram no vídeo. E, apesar disso, a gente sabe que hoje os índices de depressão no mundo são altíssimos, né? Principalmente ainda nos países mais desenvolvidos. As pessoas são mais ricas, têm mais acesso e têm menos, são mais depressivas. Tradicionalmente, a psicologia sempre olhou, né, teve o foco na doença, na patologia, e viu o que tem de errado com as pessoas. E Martin Seligman, um psicólogo americano, estudioso da depressão por 20 anos, começou a desafiar essa visão da patologia e pensar o que a gente está oferecendo para o cara que trabalha, cria família, não tem patologia. Por que que a gente... É tão difícil tirar a pessoa do menos 3 até o zero? Por que não levar a pessoa à realização, a ser plenamente feliz, para um 10, para um 7? Então, ele, quando foi presidente da APA dos Estados Unidos, ele realmente foi em busca de resgatar a segunda metade da disciplina, que é oferecer o bem-estar para a pessoa, porque as pessoas não querem sofrer menos, querem viver vidas plenas de felicidade. Foi para isso que Deus nos criou, né? Então, Martin, nessa missão de resgatar o que foi perdido na Segunda Guerra Mundial, quando o foco foi colocado na depressão, estresse pós-traumático, ele criou a psicologia positiva, que é o estudo científico do que faz as pessoas florescerem, pessoas e comunidades, né? Então, para Martin, ele define a felicidade para além da definição filosófica, que é eudemonia. Essa palavra significa felicidade, né? A capacidade de experimentar prazer, o que o depressivo perde, na verdade, temporariamente. Então, tem a vida prazerosa, dinheiro, prazeres, coisas passageiras, não sustentáveis. A gente tem a boa vida e tem a vida de significado. E Martin, ele diz que 75% da nossa capacidade de felicidade, ela pode ser alcançada, modificada. Só 25% está no nosso DNA. Então, sendo assim, tem algumas coisas que a gente pode fazer no dia a dia para mudar esse índice, que é mensurável e realmente modificável. Eu estou falando muito alto? Muito rápido? Tá bom. Eu sei que vocês estão um pouco cansados, né, o dia todo aqui, mas a gente vai tentar cortar bastante, tá bom? Então, quando ele fala de felicidade, ele usa 5 conceitos... assim, que são os pilares realmente das pessoas felizes que têm bem-estar. Então, ele estudou por 20 anos as pessoas felizes no mundo e identificou algumas características que todas essas pessoas têm e compartilham, que é o propósito, significado, emoções positivas, relacionamentos positivos, realização. Então, quem vocês acham que é mais feliz? A pessoa que se acidenta e vai para uma cadeira de roda ou quem ganha na loteria?
Os estudos mostram que depois de um ano, esse índice se iguala pela nossa capacidade de se adaptar tanto a eventos negativos quanto positivos. Então, abaixa a poeira e você vai se adaptando realmente às tragédias e dificuldades. Um exemplo disso é Nick, que está aqui no Brasil esse fim de semana, em Belo Horizonte. Ele nasceu sem todos os membros. E ele é uma pessoa que agora é comunicador motivacional. Ele roda o mundo. Acho que vocês já conhecem, né, o Nick. E ele só tem um dedinho. E é uma pessoa muito agradecida. Agradece a Deus porque tem aquele pequeno dedinho. E ele fala muito de Deus também, né? E fica assim, falando que, em vez de eu me preocupar com quem é mais bonito, mais rico, mais capaz, eu uso esse tempo para saber como que eu vou potencializar o uso do meu dedinho, que, graças a Deus, eu ainda tenho e me ajuda em muitas coisas, né? Eu vou falar rapidamente de algumas pesquisas interessantes sobre a felicidade, que englobam também os mitos que a gente tem, né? Que são vários. Sean A. Corr, professor da Harvard, ele estudou 14 mil, fez um estudo longo com 14 mil estudantes lá de Harvard. E interessante que ele ficou bem surpreso. 80% tinha tido um episódio depressivo no último ano. 70% não tinha tido um relacionamento amoroso significativo nos últimos 2 anos. Então, mesmo no paraíso acadêmico, as pessoas estão sujeitas a ter depressão ou estresse por causa da pressão, exigência que o mundo hoje coloca para a gente, né, por sucesso. E a solidão também. E ele foi professor da primeira disciplina, Felicidade 101, em 2007, e foi a mais procurada da história da universidade, com 800 pessoas inscritas. Então, realmente, é uma busca das pessoas, né? Robert Jenner, ele é psicólogo positivo, ele fez pesquisas no mundo inteiro, 49 países, estudando as pessoas felizes. E a gente chama de o Indiana Jones da psicologia, porque ele realmente foi diversos lugares, né? E ele estava intrigado com essa questão do mito. Será que o ambiente influencia? Viver em lugar badalado muda o nosso índice de felicidade? E aí ele foi para as favelas de Calcutá, cheio de moscas, esgoto aberto, pessoas morando em um cômodo, famílias inteiras. E aí as crianças chegavam e contavam, brincando, né, mostrando as suas medalhas de competições esportivas com as comunidades vizinhas. Os adolescentes vinham falar do seu primeiro emprego, que eles doavam a maior parte para a comunidade de famílias mais carentes ainda. E ali ele sentiu que havia um senso de resiliência, de dignidade das pessoas, de ajudar, de servir. E começou a ver que não dependia tanto de ambiente. E aí ele foi para a Groenlândia estudar os igunitas, né? São 800 pessoas que vivem no inverno, a maior parte do ano, na escuridão, com urso polar em volta, pode pegá-los a qualquer momento. É um lugar que não existe vegetação nem agricultura, e eles saem à meia-noite para pescar, quando o sol brilha. E ele viu que 80% realmente disse que tinha satisfação com a vida, e começou a ficar muito intrigado com isso. E aí ele foi estudar também os Amish, nos Estados Unidos, que vivem em tipo idade média, longe da modernidade, mas eles é que sustentam os maiores hospitais do câncer do país. E eles têm um senso de comunidade, altruísmo, voluntariado, né? Apesar de não terem, por escolha, acesso a todos os confortos da modernidade. Então, realmente, se a pessoa é como um pântano, né? Uma linda flor que ela floresce num pântano, as raízes vão passando pela sujeira e problemas, enfim, uma água de lama, mas, no fundo, ela encontra as raízes, né? E a base do seu florescimento. O Robert fala também que a felicidade depende de a gente fazer coisas que a gente não gosta. Os deveres, né? Você está numa tarefa, num projeto, numa limpeza da casa, enfim, uma coisa que você não gosta, mas depois que passa, você olha para trás e fala, puxa, que bom que eu fiz isso hoje, que eu consegui, né, alcançar. Então, David Kahneman, ele ganhou o Prêmio Nobel de Psicologia por ter feito estudos muito legais sobre pessoas felizes. Então, ele perguntou para 20 mil pessoas o que te faz sentir bem. Em primeiro lugar, foi o sono, remédio natural de Deus. Sem sono, as pessoas não têm como estar bem, mesmo tendo todos os outros fatores contribuintes, né, para o bem-estar. Depois, relacionamentos sociais, gastar tempo com os pais, com a família, amigos, pessoas alimentadoras, relacionamentos positivos,
andar com um cachorro, ter um filho também, onde as pessoas têm o seu maior índice de alegria, de felicidade, né, naquele momento. Com exceção de 0 a 2 anos, e adolescência, que é uma fase trabalhosa para os pais, né? E também as pessoas falaram que os casados mostraram, né, mais satisfação com a vida, terminaram um relacionamento difícil, que não é compatível com a pessoa, no caso, um jugo desigual, enfim, também trouxe felicidade. E a gente sabe que o distúrbio de sono está altamente relacionado a patologias graves mentais, né? As duas coisas vão juntas. E o isolamento social. Então, esses são dois fatores assim, que realmente estão ali nos primeiros... São um dos primeiros. Além disso, também o trabalho. Martin fala que nos últimos 10 anos o dinheiro perdeu o poder e hoje as pessoas buscam um trabalho que lhe dê realização, satisfação, onde ela sirva uma causa, sirva o outro, para um objetivo além de si mesma. Então, não importa se é remunerado ou não. Um trabalho onde ela utilize as suas forças de caráter, os seus talentos para ajudar o próximo, ou uma causa, né? E também, que mais? O trabalho, os relacionamentos. Além disso, a espiritualidade, que ela está na base de todos os pilares do bem-estar, aqueles 5 que a gente já comentou. Vou ler algumas frases que eu gosto muito. Se a mente é livre e feliz com a consciência de ter feito bem, há um senso de satisfação que causa felicidade a outros, uma alegria resultará, que reagirá no sistema todo. Mente, caráter e personalidade. A ação harmoniosa e saudável de todas as faculdades, né, do corpo e da mente resultam em felicidade. Quanto mais elevadas e refinadas, mais maior é a felicidade. Então, a religiosidade, antes Freud dizia que estava associada a patologias graves. Hoje, a psicologia estuda os mecanismos pelos quais as pessoas felizes têm saúde através de fazer oração, uma prece a Deus. Então, mudou totalmente o foco para as coisas que fazem bem para o ser humano. E essa base, realmente, a ciência está dizendo que seria a espiritualidade, que ela dá o significado, né, para a vida das pessoas felizes. Inclusive, o grupo mais feliz que é estudado hoje é o grupo dos adventistas, são os mais longevos, né, na Califórnia. Eles são veganos, têm uma longevidade assim, muito acima da média mundial, e eles têm crenças coerentes com as suas ações, e os estudos realmente focam, estudam esse grupo, né, na Califórnia. Então, Martin, intrigado com as características das pessoas felizes, e vendo que elas tinham características universais, ele identificou 24, assim, também junto com outros pesquisadores, né? São as forças de caráter. Então, não depende do dinheiro. O dinheiro pode dar felicidade se é usado para ajudar outras pessoas. E se supre as necessidades básicas. Se a pessoa tem 5 a 10 vezes mais do que o suficiente, ela não aumenta o índice da felicidade, as pesquisas falam, né? E ele encontrou, então, as forças de caráter. Então, em vez de a psicologia hoje usar apenas o DSM-4 para identificar o que tem de errado com você, usa o inventário VIA para achar o que tem de certo com você. Então, são 24 forças de caráter e virtudes, e as 5 primeiras são as forças de assinatura. E uma vez que a pessoa identifica e utiliza essas forças de maneira equilibrada, sem mais ou menos... nas organizações, aumenta até 20% a produtividade. Então, a pessoa se torna mais feliz, né? E eu, por exemplo, sempre gostei de planta, natureza, e achava estranho, porque a maioria das pessoas não olha o detalhe, né? E nada passa despercebido, assim, para mim, até uma flor que está no caminho. E antes disso, me incomodava um pouco, mas depois do teste, eu vi que realmente é uma força de caráter que pode ser cultivada. E, no caso, para mim, a minha maneira de cultivar é ajudar um pouquinho na comunidade, que isso me dá um imenso prazer, alegria de pôr a mão na terra e mexer com a natureza, né? Fazer um pouquinho de jardinagem e paisagismo. Então, essas forças devem ser cultivadas, né? E fortalecidas para o bem das pessoas. E elas só são uma força de caráter se usadas para o bem do próximo. A primeira, sabedoria. Eu não vou entrar nos detalhes, porque eu sei que vocês estão muito cansados, a gente vai incluir logo.
mas criatividade, curiosidade, abertura a novas experiências saudáveis. Não adianta ter curiosidade sobre comportamento sexual de risco. Não é uma força de caráter. Mas, por exemplo, o GPS foi descoberto por acaso por uma pessoa super curiosa, o que veio a contribuir, né, bastante. Amor ao aprendizado, aquele cara que adora ler, aprender, é autodidata, ele procura tudo na internet e sempre sabe informações, né, assim. E museu, livro, tudo, ele está sempre estudando, uma faculdade atrás da outra, um curso atrás do outro, então está usando a força dele, né. E critério, pensar nas consequências, será que se eu fizer isso, eu posso esperar, né, assim, atraso da gratificação, perspectiva, será que eu consigo me pôr no lugar do outro, ver as coisas de outro ângulo? Aí tem a coragem, bravura, ainda ter medo, mas não recuar diante da adversidade. E também tem a bravura intelectual, a pessoa não tem vergonha de se expor, colocar ideias que não são populares, né? Ela é muito corajosa. E quando eu penso nas forças de caráter, um modelo que me vem à mente é Jesus, porque ele tinha todas as 24 forças e utilizava em grande quantidade e, principalmente, trazia o que era de melhor nas pessoas, né? Perseverança, persistência, são os atletas, as pessoas que terminam e começam e terminam um projeto, né? Mesmo que essa não seja a sua primeira força, que não é uma das minhas, né? Está bem lá no final, mas a gente pode desenvolver para melhorar. Integridade, viver de maneira genuína, viver o que você fala, diz, né? E autêntica, são aquelas pessoas que não têm medo de dizer o que pensam, de maneira adequada, é claro, né? Auditores, juízes, enfim, advogados, né? Isso é importante. Entusiasmo, vitalidade, é uma força um pouco rara também. E aí tem as forças da humanidade, que quando eu penso na parábola do bom samaritano, você vê que se encaixa ali, né, na parábola. Saber, inteligência social, emocional, identificar os sentimentos das pessoas, as necessidades alheias, né, e se dar bem com todo mundo, em qualquer ambiente, a qualquer momento. Amor, não é apenas amar quem a gente conhece e gosta, mas a estranhos também, ter momentos de trocas emocionais significativas ou simples, pode ser um momento rápido. Bondade, generosidade, compaixão, altruísmo. Justiça, cidadania. Gandhi é um exemplo disso, né? Que lutou por muitas mudanças sociais. Martin Luther King Jr., responsabilidade social, lealdade, equidade, imparcialidade, aquela pessoa que trata todos iguais, né? Sem discriminar, de jeito nenhum, sem preconceitos, liderança. E aqui uma frase do Mente, Caráter e Personalidade. Progressivas conquistas no autocontrole fortalecem um bom caráter. A vontade deve ser posta ao lado de Cristo. Quanto mais a gente fortalece, mais melhor é para servir a causa de Deus, porque a única coisa que a gente vai levar com a gente para o céu é o nosso caráter, né? E muitas dessas forças que a gente acabou de falar são os marcadores da felicidade. Três deles são os principais, que eu vou falar mais para frente. Transcendência e espiritualidade, o momento que você se conecta com o Criador, com Deus, e tem várias maneiras de você se conectar, pelo menos umas cinco, que é através da apreciação do belo, e o sábado é uma oportunidade para isso, para você apreciar a natureza e ser agradecido pelas coisas bonitas que Deus criou, maravilhosas, né? E também admirar a excelência, e atos de virtude e beleza moral, não apenas beleza física, né? Gratidão, esse é um dos maiores marcadores da felicidade, né? E as pessoas realmente contar as bênçãos, é muito importante ser agradecido. E quem tem essa força procura todas as oportunidades para agradecer, mesmo as pequenas coisas que a pessoa recebe. Esperança, também um grande marcador da felicidade. Quando Viktor Frankl estava nos campos de concentração na Alemanha, ele era um psiquiatra e começou a estudar e perceber que depois do Natal morriam muitos soldados, muitos presos, né? E ficou intrigado com aquilo. Então, a pessoa desistia de viver. Passava o Natal, ela pensava, eu não vou mais encontrar minha família. Enquanto os outros que sobreviviam pensavam assim,
não, mas outro Natal vai chegar, quem sabe o ano que vem eu vou passar com a minha família. Então, a esperança no futuro de fazer planos definia a vida ou a morte. Espiritualidade, fé, religiosidade, perdão e misericórdia, humor. É, um exemplo de quem usa muito humor é o pastor Bechara. Ele, nas pregações, tem um senso muito leve de humor e usa isso para o benefício das pessoas, porque a audiência fica totalmente conectada e feliz. Então, é um grande traço de caráter dele, inclusive presente nos livros que ele tem lançado ultimamente, né, sobre as mulheres da Bíblia. As ações saudáveis e harmoniosas de todas as forças do corpo e mente resultam em felicidade. Mente e corpo. Para termos perfeita saúde, nossos corações precisam estar cheios de esperança, amor e alegria. São as forças identificadas pela ciência, né? Mas Salomão já falava isso, que são os marcadores da felicidade. O verdadeiro cristianismo, longe de ser a causa de desequilíbrio, é um dos mais eficazes remédios. Se a mente é livre e feliz, com a consciência de ter feito bem, um senso de satisfação causa felicidade a outros. Uma alegria resulta que reagirá no sistema todo. Então, um outro pilar que é muito estudado também pela psicologia positiva seria as emoções positivas. Sempre se estudou as negativas, que têm um valor de sobrevivência. A raiva é para correr ou enfrentar, o medo, aliás, tem a raiva, o medo, a tristeza, o nojo é para expelir algo, se afastar, elas têm um valor importantíssimo para a sobrevivência. E não se sabia a função das positivas. Até Barbara Fredrickson começar a estudar e injetar positividade nas pessoas, nos participantes. E ela começou a notar que a positividade realmente tem uma função importantíssima numa escala de tempo. Não para o momento. Claro que é bom você estar feliz, se sentir bem, mas os momentos bons que você passa com os irmãos na igreja, com a sua família, andando com o cachorro, fazendo as coisas que você gosta, né, com as pessoas, um dia pode salvar a sua vida. Quando vem uma doença terminal, todos aqueles pequenos momentos, 5 minutos, meia hora, algumas horas que foram passados com as pessoas que você ama, vão ter criado uma resistência e recursos na sua mente, no seu corpo, enormes, que vão ter aumentado o sistema imunológico e muitos outros recursos que realmente vão fazer a diferença nos momentos de adversidade. O problema vem e bate e volta, e você é como um elástico que pode ser realmente colocado para teste e vai passar, né? Então, é mais numa escala assim, de tempo. E ela fala do construir e expandir. Toda vez que a gente sente emoções positivas, a gente é mais flexível, se relaciona, interage melhor com o mundo, com as pessoas, conosco, a gente tem mais esperança para o futuro. E quando Bárbara fala de positividade, não é a Poliana de óculos cor-de-rosa, que tudo vai dar certo, mas uma visão realista de que, se eu fizer a minha parte, há uma possibilidade de que possa dar certo também. Então, o positivo é tão real quanto o negativo. Eu posso chegar atrasada, mas pode ser que não tenha trânsito hoje, então eu vou esperar o melhor, né? Se eu sair mais cedo, vou chegar a tempo. Então, a positividade constrói recursos, e toda vez que os participantes eram injetados positividade neles nos testes, eles iam melhor nos testes de matemática, desempenho verbal, interação com as pessoas. Então, a capacidade mental realmente expande, né? E você tem uma nova maneira de agir com o mundo. As 10 emoções mais estudadas hoje são essas. Eu vou falar rapidamente de cada uma para a gente não se prolongar. Alegria. Quem já teve filho, né, é onde a pessoa se sente mais feliz na vida, é no momento que tem um filho. Surpresas inesperadas, por isso que o presente tem que sempre vir embrulhado, né, para surpresa. Isso também faz parte da alegria. E o senso de dever cumprido, que a gente já falou. Mesmo fazendo coisas chatas, que não são boas, no final tem alegria. Gratidão, essa é muito importante. Abre o coração para uma nobre emoção e a gente agradece a pessoa. Se a pessoa sente que deve algo a alguém, não é gratidão,
Então, os exercícios de gratidão vão desde um diário de gratidão, três coisas no dia, até uma oração, até uma carta escrita para alguém que você nunca agradeceu, nunca pensou em agradecer. Então, o efeito dessa carta, comprovadamente, ela dura 2 meses no sistema imunológico, físico, mental, enfim. Dizer obrigada, importantíssimo para a felicidade. E a gente, às vezes, não tem esse hábito culturalmente, né? O americano sempre escreve cartãozinho de obrigada, se ganhar até um chocolate, né, um cartão todo bonitinho, tudo, mas aqui a gente não tem, a gente pode aprender a cultivar essa emoção positiva. Nosso maior motivo de gratidão na vida, para os cristãos, é realmente a morte de Cristo e a salvação nele, né, e a vida eterna, a esperança da vida eterna. Aqui eu estou injetando vocês um pouquinho com positividade. Serenidade. Todas as emoções positivas são sentidas quando a pessoa está em ambiente seguro, se sentindo bem, não tem ameaça, né? A não ser uma que eu vou falar daqui a pouco. Então, está andando na praia, tranquila, lendo um livro com um gato no colo. Interesse. É quando a gente quer aprender algo novo, algo chama a nossa atenção. Isso coloca possibilidade, fascinação, né? E novas possibilidades. E a gente aprende a, de repente, fazer um prato novo, estudar uma ideia nova. Essas coisas também, elas promovem as emoções positivas e a felicidade. Esperança, que é o marcador, né, da felicidade que a gente já falou. Esperança é a única emoção que as pessoas não sentem em ambiente seguro. Pelo contrário, quando há ameaça, quando há problemas e dificuldades, né? Essa emoção é vital também para o bom funcionamento e saúde mental. Orgulho, quando a gente faz alguma coisa e a gente pensa que bom que eu terminei o projeto, que eu consegui fazer isso, enfim. Não importa quão pequena seja essa realização, é importante começar e terminar as coisas que a gente se propõe a fazer, né? Surpresa. Descontração, risadas, quando alguma coisa desafia a razão, assim, né? Inspiração, quando transcendemos do trivial e a gente vê a excelência humana, uma pessoa que entende muito, especialista em algum assunto legal, assim, que te encanta, ela sabe tudo sobre aquilo, enfim, um sermão bem feito, algo que te inspire a ser melhor e a querer realizar mais. Também é a autotranscendência, contato com Deus. Por isso, a leitura da Bíblia, do Espírito de profecia, elas nos inspiram. E esses momentos de conexão são muito importantes, né, para as emoções positivas. Admiração, reverência. Essa é a força mais rara. As pessoas, embora se dizem religiosas e, enfim, que tenham uma fé, mas os momentos de conexão realmente com Deus são um pouco mais raros. Nem todos buscam a espiritualidade, né? Quando a gente observa a grandeza e a bondade em grande escala, em algo maior do que nós mesmos, um pôr do sol, uma praia, uma arquitetura antiga, ou algo realmente que Deus criou, a natureza. Amor, ela diz que normalmente a gente pensa que o amor é desenvolvido e cultivado através de anos e anos, que ele não tem fim, que ele, enfim. Mas ela fala muito, a Bárbara, dos micromomentos de amor. Ela é uma estudiosa dessa emoção, que é a que integra todas as demais. Então, o trocador de ônibus, o feirante, todas as pessoas com as quais você tem contato durante o dia, principalmente se você mantém o contato visual e troca um segundo, 2, 3 minutos de conversa, contato, essa interação realmente ela define como sendo amor também, que pode ser compartilhado com pessoas estranhas que você não conhece, né? E são muito importantes para acumular recursos que vão nos ajudar um dia a vencer problemas muito grandes que podemos vir a ter. Então, quando você ama, você tem admiração pela pessoa, você sente serenidade, você sente a alegria de estar com a pessoa. Então, ela conecta todas as outras emoções positivas, né? É preciso manter toda emoção e paixão sob controle, em calma, sujeição à razão e à consciência.
Mente, Caráter e Personalidade, que para mim é um manual da felicidade. Então, a Bárbara, para exercício de positividade, ela fala da carta da gratidão, diário da gratidão, a oração, exercícios físicos, alimentação equilibrada, serviço ao próximo, que é aí uma base das emoções positivas, e as histórias que a gente conta, focar mais no positivo, porque Deus não quer que a gente se detenha pensando nas coisas negativas e desagradáveis que nos acontecem ou que acontecem no mundo, porque isso realmente leva a mais negatividade. E a lista do que eu fiz, quando você senta, deita à noite para dormir, em vez de pensar, puxa, não fiz isso, isso e isso, que tal pensar, nossa, quanta coisa eu consegui fazer, né? Não importa quão pequena seja, então ajuda a gente aí a desenvolver um pouquinho mais a positividade. Quando a gente pensa num modelo de controle de emoções e uma pessoa que teve emoções positivas em alto grau e de forma equilibrada, é Jesus. Nunca nenhum ser humano passou por emoções positivas num grau tão extremo quanto ele, durante a tentação no jardim do Getsêmani, ao ponto de suar sangue. Mas, depois de pouco tempo que ele teve essa situação tão opressiva espiritualmente, né, ele foi a única pessoa que teve serenidade e calma dentro da sala de audiência. Então, se a gente orasse bastante como Jesus, passasse horas de oração e serviço ao próximo, como ele passou, sendo 100% humano, a gente também teria um controle emocional enorme, tanto das emoções positivas quanto das negativas, né? Então, esse aí é o nosso modelo. Eu gostaria de sortear dois livros rapidinho, que o nosso tempo está acabando. Você quer fazer? Pode ser um para um adolescente acima de 10 anos. A gente acha que não tem muitas crianças mais novas, né? E um outro para adultos, idosos. Obrigada. Vamos dar uma saudação JA para a Gilmara. Bom, durante o dia, então, nós aprendemos sobre alimentação natural e agora nós encerramos com felicidade. E nós temos o nosso modelo, que é Jesus, a qual devemos seguir, né, para termos sucesso e êxito na nossa vida e sermos felizes, né, aqui neste mundo também, planejando que a nossa maior alegria será no mundo vindouro, né, quando Jesus regressar. Então, vou pedir para a Gilmara entregar aqui os livros. Quem ainda tem o papel do sorteio? Então, essas pessoas que ainda não conseguiram ser sorteadas terão a oportunidade agora de ganhar uma ótima literatura. Por gentileza, Eric, você pode rodar o número do sorteio? Nós temos o livro aqui, então, Mente, Caráter e Personalidade. Excelente esse livro. Quantos já leram esse livro? Poucas pessoas, né? E tem esse livro também. É o Menino Pobre que se tornou neurocirurgião de fama mundial. Exatamente. Qual que é o número 6? Alguém tirou o número 6? Número 77. Número 25. Número 40. 25. Vem para cá, Diná. Você quer esse, né? Tá ótimo. Obrigada. Agora o último livro, Mente, Caráter e Personalidade. Mas o número 40. Alguém tirou o número 40? É o irmão Geri? Tirou? Pode vir aqui, irmão Geri. Já leu esse livro, irmão Geri? Já leu? Então pode presentear alguém, né, com essa literatura. Pode sortear? Então tá bom. Então mais um número, irmão Geri, você deu a vez dele, que ele já tem o livro. 36. Ganhou 36? Não? Ah. É que ele tá com vontade de ganhar, né? Mais um número, então. É 64. Não tem nenhum 64. Próximo número. 66. Ninguém. Mais um número. Número 1. Ah, opa, então tá bom. É o número 1 da senhora? Então eu vou confiar, pode vir pegar.
uma boa leitura. É nesse momento que eu vou convidar a Fernanda, que vai nos trazer uma mensagem musical. Que o tempo passa devagar, só sei que a qualquer hora vem o sol. Tem luz, ainda mais perguntas pra fazer. Não sei se alguém irá nos responder. Eles dizem que o tempo pode curar qualquer ferida. Cansei de esperar e essa verdade tão já tantas vezes repetidas, respostas encontrei. Se entregar os meus caminhos ao Senhor, confiar nele e o mais ele fará. De cantar, preciso aprender, posso viver feliz. Talvez a vida nunca traz explicação. Confia nele e o mais ele fará.
fácil de cantar. Preciso aprender. Posso viver feliz. Amém. Amém. Obrigada, Fernanda. Agora obtive a informação de que teve um empate. Eu já achei que eu já ia fazer a entrega da lembrancinha. Então, eu vou convidar aqui o Daniel e a Andiara para responder uma última perguntinha, aí, que vai ser a perguntinha do desempate, para poder ganhar aquela cesta ali, linda cesta. Por favor, os dois candidatos, assista. Recebam as alternativas. Estão na mão de vocês, ok? Vocês vão ficar de frente para lá, como estão. Certo? Alternativas à mão, vamos... Eric, você pode passar, por favor? Ó, seu cérebro recarrega as suas células, se reparam. Seu corpo libera hormônios importantes. Isso acontece quando, repetindo, seu cérebro recarrega, suas células se reparam, seu corpo libera hormônios importantes. Isso acontece quando eu pratico exercícios físicos, letra A, eu me alimento, alternativa B, eu durmo, alternativa C, ou eu respiro ar puro? Alternativa D. Podem mostrar. Alternativa é A e C. Andiara, parabéns. É a letra C, eu durmo. A nossa vencedora. Obrigado, Daniel. Saudação JA para a Andiara, parabéns. A Mônica vai. Obrigado. Parabéns à Andiara que levou a nossa cesta. Tem consolação, Daniel, por favor. Saudação JA para o Daniel também, que quase chegou lá. Eu quero agradecer a presença de todos que permaneceram aqui durante o dia. Espero que tenha sido um sábado proveitoso na presença de Deus. E eu quero agradecer a presença dos palestrantes que estiveram aqui, da Gilmara. Eu gostaria de, em nome da Igreja Gilmara, ofertar a você uma lembrança do Departamento de Saúde aqui da nossa igreja. Que você volte mais vezes. Eu também quero estender meus agradecimentos a todos aqueles que colaboraram, a Silva, com a equipe da cozinha, aqueles que ajudaram na organização aqui da programação, que foram feitas para vocês. Tá? Quero agradecer a todos vocês. Que Deus possa abençoá-los. Agora eu vou convidar o nosso diretor jovem para nos dirigir uma palavra de oração. Vamos ficar em pé, falar com Deus. Te somos gratos, Senhor, pelo maravilhoso sábado que passamos na Tua Santa Casa de Oração. Te somos gratos pelo aprendizado que nós tivemos e, neste momento, humildemente, queremos Te pedir para que possa nos ajudar, para que possamos colocar em prática o aprendizado que obtivemos nesse dia da saúde. Ó Pai querido, seja com cada um que aqui se encontra, cada jovem, cada adulto, que nós, Senhor, possamos nos achegar a Ti cada vez mais. Nesta semana que é desconhecida para nós, queremos colocar nossas vidas em Tuas mãos, que o Senhor possa nos proteger e nos guardar de todo o mal. São as bênçãos que nós te pedimos e já te agradecemos, em nome do Seu Filho amado Jesus. Amém. Bom, uma feliz semana a todos. Quero lembrá-los que no próximo Culto Jovem nós teremos uma programação especial, Culto Jovem Distrital. Se vocês gostaram dessa programação do culto da família, do culto promovido pela equipe da saúde, próximo sábado teremos o Culto Jovem Distrital, The Gift. Descubra já o seu. Você já descobriu o seu?
Venha no próximo Culto Jovem Distrital. Uma feliz semana a todos.